Buongiorno a tutti. Bom dia a todos. E obrigado por estarem conectados aqui conosco. Eu sou Gerardo Landulfo, delegado da Academia Italiana della Cucina em São Paulo. A Academia é uma instituição cultural sem fins lucrativos que foi fundada em 1953 em Milão. Atualmente possui mais de 300 delegações espalhadas por toda a Itália, instaladas nas principais cidades do mundo. Os objetivos da Academia são tutelar as tradições da cozinha italiana e promover a cultura gastronômica de todas as 20 regiões da Itália. Faz parte de nossas atribuições estudar a origem das receitas e valorizar a tipicidade, a variedade e qualidade de seus ingredientes. E quando se fala de cozinha e cultura italiana, logo pensamos nos vinhos. Alô? Que nunca faltam à mesa das casas dos restaurantes de toda a Itália. É por isso que estamos aqui hoje, para viajarmos pela terra dos vinhos, da antiga Enótria à moderna Itália, neste evento organizado pela Italcan, Câmara Italo-Brasileira de Comércio, Indústria e Agricultura de São Paulo. Para falar dessa iniciativa e do projeto True Italian Taste, passo a palavra ao presidente da Italcan, Graziano Messana. Por favor, Graziano. Bom dia a todos, obrigado Gerardo e bem-vindos. Arthur, bom dia. Hoje Bom vamos dia. realizar o primeiro masterclass desse novo ciclo sobre produtos italianos, né? Como Gerardo falou, hoje vamos falar de vino italiano, um dos melhores do mundo, aliás, o melhor do mundo. E vamos fazer um verdadeiro, desculpe para os franceses, mas é inevitável dizer isso. Vamos fazer um verdadeiro giro, tour pela Itália, passando por todas as regiões do país. Esse evento integra o progetto mondiale True Italian Taste. È un progetto che fu finanziato e promovido pelo Ministero degli Affari Esteri e della Cooperazione Internazionale, o che è o Itamaraty italiano, e realizzato per l'Assocamere Estero, che è Assocamere Estero, associação che riúne todas as câmeras espalhadas pelo mundo, câmeras italianas, ao aproximadamente 80. E l'obiettivo è promuovere e salvaguardare os valores da autenticidade dos produtos alimentares e dos vinhos italianos no mundo. Adriana já cumprimentou Giuseppe Danna, eu continuo cumprimentando as pessoas que estou vendo aqui conectados, amigos, o Enrico, o Mario Tornaturi, ele é cônsul honorário em San Marino, então ele está legitimado a participar no evento porque está dentro da Itália, né? O Riccardo Castagno, a Bruna, e com certeza agora aqui vou esquecer várias pessoas conectadas que temos que cumprimentar talvez ao longo do evento. Mas queria cumprimentar todo esse público maravilhoso que se conectou, tão numerosos a essa hora do dia. Bom, o objetivo do projeto é diferenciar os projetos autênticos daqueles que parecem italianos ou são comercializados como tal no exterior. Então, enfatizar a qualidade para nós é fundamental, mas também é necessário fortalecer a marca italiana como símbolo emocional de valor. Em particular, o Brasil oferece um histórico de imigração italiana muito consistente e a cultura italiana permeia vários aspectos da vida brasileira, incluindo, obviamente, os hábitos alimentares. Somente na cidade de São Paulo deve haver cerca de 6 milhões de pessoas com descendências italianas, ou seja, nós somos praticamente a região número 21 da Itália. Tem 20 na Itália e São Paulo conta como região número 21. O evento de hoje é o segundo de uma série, seguirá outros nas próximas semanas. O ano passado também nós fizemos três eventos com esse programa, foi de degustação de azeite com Riccardo Castagno, foi o evento sobre molho, evento sobre pasta. E agora começamos esse ciclo, esse ano, esse é o segundo evento, e com certeza a Italcan dará muito espaço ao setor enogastronômico, que é chefiado dentro da Camera di Commercio do nosso diretor Gerardo Landulfo, che non paro di agradecer per ter esse entusiasmo, sempre essa energia che ele coloca in todos os momentos, eventos che nós fazemos. Bom, estamos construindo um percurso para incentivar o consumidor a reconhecer de fato os produtos italianos, especialmente os alimentares identificados pelos selos DOP ou IGP, e os vinhos, como vamos ver daqui a pouco, com os selos DOC e DOCG.
Para isso, deixo novamente a palavra ao nosso diretor Gerardo Landulfo, que, come vocês já perceberam, hoje está acompanhado com um grande especialista em vinhos italianos, o vice-presidente da ABS, Associação Brasileira de Sommelier de São Paulo, Arthur Piccolomini, grande sobrenome de origem italiana. E buon evento a todos. Obrigado. Obrigado a você, Graziano, que abre esse espaço aqui para nós falarmos de cozinha, de vinhos italianos. Você que é um praticante, né? Você que sabe cozinhar e sabe beber bem, isso ajuda. Por isso que a câmera deu essa abertura grande e aceitou a nossa participação aí. E, como você disse, né, para falar desses vinhos italianos, temos hoje conosco um dos maiores especialistas do assunto, o Arthur, que aqui a gente fala Piccolomini, mas Piccolomini, Piccolomini em Itália. Na Itália, Piccolomini, vai ver, dificilmente Azevedo. Depois a gente vai contar essa história no final, né? Vamos guardar para o final essa história, tá? O Arthur, o currículo dele é extenso, vou resumir em poucas palavras, né? O Arthur é vice-presidente da Associação Brasileira de Sommeliers de São Paulo, consultor, palestrante, jornalista e responsável, essa parte mais importante, responsável pelas aulas de vinhos italianos na ABS. Então, isso é uma credencial imensa, né? Arthur, sei que você é médico, né? Quando e como começou sua paixão pelos vinhos? Mas, bom, em primeiro lugar, bom dia a todos que estão aqui presentes, virtualmente presentes. Muito obrigado pelo convite, Gerardo. Muito obrigado, Italcan, por esse honroso convite para falar de uma grande paixão, que são os vinhos italianos. Bom, eu venho de uma família italiana, né? Todo lado da minha mãe, todo italiano, né? Então, Scaglione de um lado, Piccolomini do outro, Piemonte e Toscana, então são duas origens interessantes. E desde que eu me conheço por gente, se consome vinho na minha casa. Meu pai, que é português, meu avô é português, nascido em Coimbra, também tem o hábito de os portugueses bebem muito vinho, e na minha casa nunca faltou vinho. E essa paixão foi nascendo aos poucos, e até o dia que eu resolvi assumir essa coisa séria, né? E foi quando eu fui para a ABS fazer cursos, e isso já faz 25 anos esse ano, que eu sou participante da ABS, inicialmente como aluno, depois como presidente, como diretor, hoje sou o atual vice-presidente, e essa paixão não tem fim. Vinho é uma coisa que não tem fim. E a paixão pela Itália está no sangue, né, Gerardo? Não tem como, né? Eu falo que quando eu chego na Itália acontece alguma coisa diferente. Liga uma chavinha, fala, opa, aqui é o meu lugar, entendeu? Então, essa paixão dos vinhos italianos vem de longa data e eu sempre gostei disso e agora eu pude transformar essa minha paixão na minha atual profissão, uma vez que eu estou aposentado como pediatra e hoje só trabalho com vinhos. Sorte nossa. Eu agradeço novamente o Arthur por ter aceito esse nosso convite. Muito prazer. Poderíamos encontrar um guia melhor para realizarmos essa viagem pelos vinhedos da Itália. Durante a nossa conversa, que promete ser muito animada, vocês podem enviar perguntas, elas serão respondidas ao final da apresentação. Coloquem as perguntas que a gente, no final, vai tentar responder todas. Se não conseguirmos, respondemos depois. E antes de falar, entrar na viagem específica, eu gostaria de falar um pouco dos números e da história dos vinhos na Itália. Então, nós temos aí uma primeira tela que mostra fala de quantidade, qualidade e variedade. A Itália manteve o primeiro lugar na produção mundial de vinhos com 49 milhões de hectolitros em 2020. São 545 cepas de uvas autóctones, que dão origem a centenas de vinhos classificados com os selos DOC e DOC-G, que representam mais de 40% de toda a produção nacional. Cada região italiana do Vale d'Aosta, Sicília, tem pelo menos um vinho com características inconfundíveis que as distinguem no resto do país. Então, a gente vai falar da produção, vou mostrando essa tabela, essa temos a tabela onde
que mostra que todas as 20 regiões italianas produzem vinhos. As quantidades, obviamente, variam de acordo com o tamanho do território, clima ou topografia. Nos quatro primeiros lugares estão duas regiões do norte, Vêneto, Emília-Romanha, e duas do sul, Puglia e Sicília. Mas nós vamos falar de todas, fiquem tranquilos que nós não chegaremos lá. Essa grande produção começou há séculos, difícil precisar quando. Baseado em alguns registros existentes, vamos fazer um breve resumo dessa longa história, começando com os Etruscos, povo que viveu em terras que hoje pertencem à Toscana e ao Lázio. Dessa época, dão conta afrescos, tem esses afrescos que dão conta que os Etruscos já faziam vinho no século 7 a.C. Depois chegaram os gregos, chegaram na Península Italiana no século 8 a.C. Ficaram impressionados com a quantidade de vinhedos daquele território, que também ficou conhecido como Enótria, a terra dos vinhos. Sinal que lá já existiam uvas autóctonas. Os gregos trouxeram outras variedades e desenvolveram a produção vinícola na antiga colônia da Magna Grécia, formada pelas atuais regiões da Campânia, Basilicata, Calábria, Púlia e Sicília. Os romanos foram muito importantes para o aperfeiçoamento da viticultura na Itália e a tornaram, tornaram a produção do vinho uma das maiores atividades comerciais do Império. A bebida fazia parte da dieta dos legionários e era considerada um símbolo do poder. No século II a.C., os romanos chegaram a Portugal, conquistando toda a Europa Ocidental e levando seus conhecimentos aos países que hoje estão entre os maiores produtores de vinhos do mundo. Na Idade Média, após a queda do Império Romano e o crescimento da dominação árabe no sul da Itália, teve início um longo período de declínio, causado pela proibição do cultivo de uva e consumo de bebidas alcoólicas em respeito ao islamismo, né? Já o catolicismo, por volta do século VII, começou a construção de verdadeiras vinícolas no interior dos monastérios, produzindo vinho para consumo próprio e usar nas liturgias. Estamos ainda na Idade Média. Agora apareceu alguém na cidade, estamos na Idade Média ainda. E nessa época, né, além de quando os beneditinos, os que mais trabalharam na produção dos vinhos, né, que eram usados nas missas também para consumo, e começou também a ser consumido pelo povo. E a poderosa República de Veneza, já entre os séculos XII e XVI, tinha o monopólio do comércio de vinhos do sul do Mediterrâneo para o norte da Europa. Outro fato importante, já tinha essa grande comercialização. Já no Renascimento, foi o período marcado por importantes atividades artísticas e culturais, teve início na Itália, sobretudo em Florença, né, coincidentemente na Toscana. Essa época foi importante para a difusão de publicações sobre a cultivação dos vinhedos e os processos de vinificação. A densidade demográfica cresceu, o consumo de vinhos também, em todas as classes sociais. A nossa tela é ilustrada com uma linda pintura de Caravaggio, que retrata Baco, o deus do vinho. Foi feita em 1595 e está exposta na Galeria degli Uffizi, em Florença. E na era moderna, né, novas descobertas científicas e a Revolução Industrial marcaram a indústria vinícola, né, nos séculos 19 e 20. O novo mundo fez crescer a indústria e o consumo de vinho. A presença de imigrantes italianos, principalmente na América do Sul, nos Estados Unidos, na Austrália, contribuíram muito para isso. Além de vinhos, a Itália também exporta modernos maquinários para as indústrias vinícolas. Arthur, eu queria saber qual foi a importância da imigração italiana para o desenvolvimento da vinicultura no Brasil. Bom, essa história já mostra a importância da Itália na difusão da vinha e do vinho no mundo. É muito importante isso que você colocou, essas informações são preciosas. Lembrar que os italianos, os romanos principalmente, né, o primeiro engenheiro agrônomo da história, o Columella escreveu um livro, o De Re Rustica, o primeiro tratado de engenharia agronômica do mundo, e havia um capítulo destinado às uvas, onde eles ensinavam as pessoas a cultivar as uvas. Isso tinha uma importância muito grande, porque os romanos
Eles usavam, inclusive, a videira para fixar o homem à terra e às terras que eles conquistavam. Eles estiveram em Herê, estiveram em vários lugares importantes do mundo. E no Brasil não foi diferente. A colonização italiana, particularmente no Rio Grande do Sul e mais precisamente na Serra Gaúcha, que foi feita pelos... eram procedentes do Vêneto, foi muito importante. Ali nasceu praticamente, apesar do primeiro vinhedo no Brasil, curiosamente, ter sido plantado em São Vicente, aqui no litoral de São Paulo, pelos portugueses, na verdade, foi depois que os italianos chegaram na Serra Gaúcha que eu posso dizer que a viticultura brasileira realmente se desenvolveu. E a importância é fundamental, porque eles trouxeram com eles não só a expertise para fazer vinhos, como também esse amor pelo vinho, pela terra. E a Serra Gaúcha é um exemplo vivo até hoje daquilo que os imigrantes trouxeram, né? Então, eu acho muito importante essa participação dos italianos no desenvolvimento da viticultura brasileira, da vitivinicultura no Brasil. E não é por acaso que o Rio Grande do Sul é o maior produtor de vinhos no Brasil e vai continuar sendo por muito tempo. E mesmo quando você sai do Rio Grande do Sul, você vai ver que existe uma participação importante de famílias italianas na produção de vinhos no Brasil. É isso aí. Obrigado, Arthur. Você, além de... conhece muito bem a história dos vinhos aqui no Brasil, conhece... aliás, você conhece o mundo inteiro, né? Você, pela BS, já viajou para todos os países e do mundo, praticamente. Onde tem produção vinícola, você esteve. Voltando agora à Itália, né? E à Europa, vamos falar da denominação dos vinhos. Do lado esquerdo da tela estão os selos concedidos pela União Europeia para alimentos e vinhos. Isso foi instituído a partir de 1996. No caso dos vinhos, como a maioria dos países europeus já possuíam um selo próprio, o uso é opcional, prevalece as denominações originais. Na Itália, o DOP, denominação de origem protegida europeu, né, é representado pelo DOC, denominação de origem controlada, ou DOC-G, denominação de origem controlada e garantida. O IGP, indicação geográfica protegida na Europa, é equivalente ao IGT, indicação geográfica típica da Itália. Na Itália, há ainda o VDT, o vinho da tavola, o vinho de mesa, que não possui um selo específico. Por isso, não precisam seguir os regulamentos que vinculam o produto à zona geográfica. Em geral, são vinhos mais simples, mas também há rótulos de grande qualidade que podem custar mais caro que um DOC. Vamos começar a nossa viagem. Por quê? Aqueles que me conhecem sabem que a minha atividade principal é no setor de turismo. Eu adoro organizar viagens enogastronômicas. Como costumo dizer aos meus amigos e clientes, a Itália é o único país do mundo onde podemos viajar do norte ao sul sem repetir sequer um prato e muito menos uma garrafa de vinho. Como devemos ter mais um pouquinho de paciência para pegarmos o avião, vamos começar por aqui, guiados pelo mestre Arthur, a nossa viagem pela Itália. Partiremos do extremo norte, do Vale da Aosta, que faz fronteira com a Suíça e a França, está aos pés do Monte Branco. É a menor região da Itália e também é a que produz menos vinhos. Mas, mesmo assim, possui 7 zonas que produzem DOC e cultiva mais de 20 castas diferentes, sendo 7 nativas. Arthur, quais são as principais características do vinho do Vale da Aosta? Bom, aqui tem algumas curiosidades interessantes. Primeiro que essa é uma região belíssima, é o Vale do Rio Dora Baltea, e é uma região linda de turismo, e são os vinhedos mais elevados da Europa. Uma curiosidade, né? São vinhedos muito altos, uma região fria. Seria de se esperar que aqui fosse uva branca fosse a principal, mas não é. As principais uvas aqui são uvas tintas, representam nada menos que 75% da produção. E aqui eu estou pertinho da França, né? Seria difícil escapar. Mas as principais uvas cultivadas aqui são a Pinot Noir, a Gamay e uma uva chamada Petit Rouge. Mas eu chamo a atenção que no Vale da Aosta, que é uma região que ainda tem
um clima continental e tem uma, uma região, não chove muito no inverno, perdão, na colheita, chove mais no inverno, menos na colheita, o verão é quente, relativamente quente e seco, né? Por estas uvas dá para ver que não pode ser muito quente. Mas eu chamo atenção para essa denominação que está aqui na ponta direita, Donás. Donás, que está vizinha do Piemonte, né? O Piemonte está logo aqui ao sul, né? Está logo aqui ao sul. É, essa região produz um nebbiolo. Nós vamos falar muito dessa uva quando nós falarmos do Piemonte. É a principal uva da Itália. É, todo mundo, claro, mais plantada é a Sangiovese, todo mundo sabe disso. A Sangiovese é muito importante, mas em termos de relevância, em termos de prestígio, a Nebbiolo é uma uva extraordinária, uma das melhores uvas do mundo. E aqui, nessa região de Donás, eu tenho um dos melhores Nebbiolos da Itália, produção pequenininha, muito elegante, muito puro, um Nebbiolo extraordinário. E também eu chamo a atenção de Chambave. Chambave tem moscatos, né? Moscato passito, muito interessante, né? Um vinho doce, muito legal, e tintos da Petit Rouge. Eu acho que é uma região muito legal, muito interessante, e eu chamo a atenção novamente para esse Nebbiolo de Donás. Muito bom, viu? Vivendo e aprendendo. Viu? Eu conheço os vinhos brancos do Vale da Ossa, e Donás eu, sinceramente, não conheci. Então, por isso que a gente aprende todo dia. Quando as pessoas falam que eu entendo de vinho, não, eu quero aprender todo dia, quero experimentar os vinhos igual com o meu amigo Arthur. Bom, então, já que você falou do Piemonte, que é o vizinho, né, vamos falar dessa região, que é uma das mais importantes do mundo. Né? Basta dizer que Barolo, Barbaresco, Alba, Asti, são nomes de localidades automaticamente associadas a grandes vinhos. A missão do Arthur vai ser falar em 2 minutos, resumindo em 2 minutos, a aula de 2 horas que ele costuma dar sobre os vinhos do Piemonte. Por favor, Arthur. Bom, trocar o mapa, né, para eles verem onde é que está o Piemonte? Vamos lá, Fábio. Cadê o mapa do Piemonte? Aí está. Bom, aqui nós estamos falando de uma das principais regiões vinícolas da Itália e do mundo. Aqui nessa foto, é muito feliz. Essa foto já mostra um vinhedo com uma disposição muito típica do Piemonte. Aliás, essa foto é de Barolo. Lá no fundo tem o castelo de Barolo, né? Está dando para ver que é a cidade de Barolo ao fundo. E aqui você está vendo um vinhedo que a gente fala que está disponível em uma disposição em cinema estádio, né? Como que as fileirinhas de videiras estivessem todas sentadinhas olhando a paisagem. O Piemonte é a terra da Nebbiolo. A Nebbiolo é uma uva extraordinária, uma uva nascida aqui no Piemonte. Claro que as principais regiões, as principais DOC G, vamos falar certo, as principais DOC G são Barolo, Barbaresco. Aqui nós também temos outras uvas importantes. Lembrar que aqui a Moscato, a Moscatel, alguns dos melhores moscatéis do mundo estão aqui, né? O Moscato d'Asti e o famoso esse Moscato d'Asti e também o moscatel espumante, né? O Asti espumante, que faz tanto sucesso aqui no Brasil. Também existem outras uvas aqui, como a Barbera, como a Dolcetto, e eu chamo a atenção para 2 uvas brancas muito importantes, que são a Cortese e a Arnês. São 2 uvas brancas. Todo mundo pensa no Piemonte em vinho tinto, mas aqui tem 2 brancas de respeito, né? A Cortese aqui em Gave, na ponta direita, e a Arnês em Roeiro, né? Roeiro também aqui no meinho, perto de Asti. Bom, perto de Alba, para dizer a verdade. Então, vejam, o Piemonte tem essa característica de um clima montanhoso, tem a proteção do arco alpino, os Alpes estão presença obrigatória no Piemonte, isso dá uma... Eu brinco sempre que para o Piemonte, para onde você olha, tem um cartão postal. Não tem como você escapar disso, né? Em qualquer época do ano, para onde você olhar, você vai ver coisa bonita. E Barolo e Barbaresco são 2 vinhos e todo de prestígio internacional, são Nebbiolo em pureza, são 100% Nebbiolo. E a Nebbiolo tem
como característica os seus aromas, que são muito particulares. É uma uva que tem um potencial de envelhecimento muito grande, dá vinhos com potencial de envelhecimento muito grande. Não é incomum um Barolo durar 40, 50 anos, né? O Barbaresco, os grandes também duram isso. E as características são aquele aroma espetacular de cereja e entremeado por rosas e também aromas inusitados, que todo mundo fica falando, mas não é possível. Alcatrão e também aquele aroma que lembra piche, né? Que lembra asfalto, toques empireumáticos. Então, um sabor inacreditável, tem taninos, ele é um vinho que pega na boca se for jovem, por isso que tem que dar tempo para ele, e é um vinho extraordinário. Então, e também aqui, eu esqueci de falar, tem a Barbera. Barbera é uma uva que dá vinhos de dois níveis interessantes. A Barbera, o simplesinho é uma delícia para você tomar no dia a dia, é um dos vinhos que eu mais gosto na vida, tem uma acidez ótima, aromas de framboesa, né? Aromas de cereja, e tem os grandes Barberas barricados, uma invenção do inesquecível Giacomo Bologna, que deu à Barbera uma roupagem de smoking, tirou aquela camiseta, né, polo, e colocou um smoking na Barbera. Ela se tornou um vinho de padrão internacional, hoje um dos mais apreciados do mundo, né? Tem vários exemplares do Piemonte, e ainda tem a Dolcetto, que engana. As pessoas falam, Dolcetto deve ser doce. Não, é um vinho com uma fruta maravilhosa, gastronômico. Então, nós vamos ter várias regiões de Dolcetto. Aqui está Dogliani. Dogliani é uma região de Dolcetto de ótima qualidade. E Diano d'Alba, também um Dolcetto de ótima qualidade. Ou seja, o Piemonte tem gastronomia, Piemonte tem história, Piemonte tem vinhos extraordinários e é uma das principais regiões vinícolas do mundo. Que bom. Então, agora a gente vai em direção ao mar, até a Ligúria. É, vamos lá para a Ligúria. E nessa foto que está aparecendo aí do lado direito, vemos, do lado esquerdo, vemos os vinhedos de Cinque Terre, nas encostas das montanhas, que compõem uma das paisagens mais belas da Itália. Arthur, fale, por favor, dos vinhos dessa zona vinícola e da Ligúria em geral. A Ligúria é uma região montanhosa que faz o anteparo do Piemonte. Né? Ela separa o Piemonte daqui do Golfo de Gênova e daqui do Mar Tirreno, né? Aqui em cima, Golfo de Gênova. A Ligúria é uma região turística por excelência e com vinhos bem interessantes, com uma gastronomia focada em frutos do mar. E não podia ser diferente, né? A grande uva aqui é a Vermentino. Vermentino é uma uva mediterrânea, uma uva branca, que dá vinhos com ótima acidez, com ótima fruta. E ela começa lá na França, né, com o nome de Rolle. Rolle, ela vem lá da Provence. E depois ela se estende por todo o litoral da Itália. Ela vai ter no litoral ali, em Livorno, no litoral da Toscana. Depois ela vai até a ilha de Sardenha, quando nós vamos falar dela novamente. Aqui é um lugar de vinhos brancos. Cinque Terre é famosíssima, né, pelas suas paisagens extraordinárias. E aqui é um lugar de poucos vinhos tintos, né? Tem a Rossese aqui de Dolciaco, que é um dos poucos tintos aqui. Mas o famoso mesmo aqui é a Vermentino. E é uma região espetacular para se visitar, para se conhecer. E os vinhos são frescos, são aromáticos, são frutados, são deliciosos para se combinar com essa gastronomia local, que é extraordinária. Bom, então vamos agora atravessar a fronteira e vamos lá para a Lombardia. Estamos fazendo um curso rápido, né? Estamos fazendo pela autoestrada. Vamos pegar aí a autoestrada para Milano e próximo de Milão, né, entre Milão e o Lago de Garda, nós temos a zona vinícola mais conhecida da Lombardia, que é a Franciacorta, que produz os famosos espumantes, né, que são mais conhecidos aqui no Brasil, mas também tem outros bons vinhos tintos, não é verdade, Arthur? É verdade. Bom, claro que quando você fala em Lombardia, e aqui nós estamos próximos a Milão, a Franciacorta se destaca, evidente.
são alguns dos melhores espumantes do mundo, com uma qualidade comparável aos grandes champanhes, longos períodos em contato com a levedura, baseados nas mesmas uvas de champanhe, Chardonnay e Pinot Noir, né? É, aqui Pinot Nero e também outra uva local, mas o importante é a Pinot Blanc, é nós falarmos o seguinte, aqui tem Valtellina, eu chamo a atenção, está lá no norte, Valtellina é o vale do Rio Adda, é uma das regiões de paisagem mais espetacular da Itália, ela tem um vale profundo com várias cidades, e aqui também é domínio da Nebbiolo. Mas tem uma curiosidade aqui, fala Nebbiolo, todo mundo vai falar Barolo, Barbarese, mas aqui tem um vinho que eu reputo fundamental para quem quer conhecer uma coisa diferente, é o Sforzato de Valtellina. É um vinho feito com Nebbiolo, com técnica de Amarone. Você põe a uva para secar nas esteiras, você extrai um pouco da água dessa uva, você concentra o sabor e faz um vinho extraordinário, que é o Sforzato de Valtellina. Recomendo que vocês conheçam esse vinho, porque é um vinho que tem no Brasil e é um vinho ótimo. E eu acho que aqui são as duas grandes estrelas. Mas eu não esqueço de Lugana. Lugana, na margem sul do Lago de Garda, tem um dos Trebianos, que é uma uva importante da Itália, uma uva que tem Trebbiano de Soave, tem Trebbiano de Toscana, mas essa Trebbiano aqui em Lugana, que por acaso é a mesma Trebbiano de Soave, mas aqui ela tem uma pureza e uma expressão como ela não tem em nenhum outro lugar da Itália. Então, além de ser um lugar mágico, Lugana é lindíssimo, o vinho é espetacular. Tá? E nós temos outra Trepò Pavese, que é uma área de produção muito grande, com uma variedade enorme de uvas, com boas coisas, com bons vinhos em relação preço-qualidade. E uma curiosidade, viu, Gerardo? Uma curiosidade que pouca gente sabe. Aqui na Lombardia tem o único Lambrusco que está fora da Emília-România. É em Mantua, tem um Lambrusco. Né? É em Mantua, Mantovano. Lambrusco, então. Mantua está fora. Fora, e não estranhe, viu? Lambrusco é uma uva tinta, ele está em vermelhinho aqui, porque Lambrusco é tinto, tá? Não, é interessante. Também em Mantova é uma região onde pode produzir também o Parmigiano Reggiano, porque está muito próximo ali da Emília, né? É vizinho da Emília. Viu? E da Valtellina eu conheço um vinho que tem um nome muito sugestivo, Inferno. Inferno? É verdade. Bom, agora vamos lá para o Trentino Alto Adige. Trentino Alto Adige, justo? Chegamos lá. Essa também é uma região muito importante, né? Uma região muito importante. Muito, com uma muito. Muito diversificada. Onde se destacam os brancos do Alto Adige, ou do sul de Tirol, né? E os tintos espumantes do Trentino. É isso mesmo, Arthur? Exatamente. É interessante que elas são duas regiões, né? É o vale do Rio Adige, né? O Rio Adige, ele desce por todo esse vale aí. Depois, o Rio Adige é aquele que passa dentro de Verona. Ele faz uma curva, passa por dentro de Verona e vai desaguar lá no Mar Adriático. Aqui, eu separo sempre essas duas regiões, porque elas são muito diferentes, né? O Alto Adige é famoso pelos vinhos brancos. E o Alto Adige tem um pezinho na Áustria, né? Pezinho na Áustria, um pezinho na Alemanha, tanto na arquitetura quanto na gastronomia, como nos vinhos, né? Então, aqui você tem, eu gosto muito dos vinhos brancos aqui, né? Gosto do Pinot Grigio, né? O Pinot Gris, gosto muito do Gewürztraminer deles, adoro o Riesling deles é ótimo. O Sauvignon Blanc aqui é muito interessante no Alto Adige, Sylvaner, que é uma uva branca interessante da Alemanha, mas eu diria que o Alto Adige é famoso pela pureza dos vinhos brancos. São alguns dos melhores vinhos brancos da Itália. Eu gosto demais dos vinhos brancos daqui. E o vizinho de baixo tem uma uva muito importante, que é a Teróldego. A Teróldego, que é uma uva que se adaptou espetacularmente bem no Brasil. A Teróldego, também conhecida como ouro do Tirol, né? A Teróldego é uma uva que, aos poucos, os brasileiros
estão conhecendo, né? O Teródigo Rotaliano, que é a DOC desse vinho lá na Itália, e é um vinho extraordinariamente gostoso, tem uma fruta ótima, tem uma expressão varietal muito boa, e é um vinho gastronômico, é um vinho muito interessante, e aqui ele tem a sua melhor expressão. E uma curiosidade sobre o Teródigo, ele é um dos ascendentes da Syrah, né? A grande uva Syrah da França, a Teródigo é uma das uvas que deu origem à Syrah. Então, é uma curiosidade histórica. E aqui acabou acontecendo aquilo que todo mundo, ninguém dizia que ia acontecer. Tem Chardonnay de alta qualidade e aqui nasce um dos melhores espumantes do mundo, que é o Ferrari, né? Ferrari Trento, e que agora é patrocinador da Fórmula 1, que é outra paixão número um dos italianos, né? Os italianos com Fórmula 1 e moto velocidade, eu acho que eles gostam tanto ou mais que futebol. Porque uma vez eu estava em Florença, lá naquele Mercato de San Lorenzo, e os italianos estavam assistindo uma corrida de moto velocidade, estava lotado. Eu estava lá distraído, conhecendo lá com o pessoal lá, fazendo uma visita técnica, provando todas aquelas maravilhas, estava com alguns jornalistas. Daqui a pouco eu escutei um grito, como se fosse um gol. Aquele mercado explodiu. Aí eu fui falando, o que aconteceu? Não, o Valentino Rossi tinha feito uma ultrapassagem e tinha ganho a corrida. Os caras gritaram como se tivesse sido um gol de final de Copa do Mundo. Aí que eu percebi a paixão que os italianos têm pela moto velocidade. E o interessante é que eu preciso escrever uma cartinha para a Bandeirantes para eles pararem de falar na hora do pódio que é hora do champanhe. Não, é hora da Ferrari, é hora do espumante italiano. Acho que vocês podiam fazer essa correção para eles, falar para o nosso querido jornalista, que agora no pódio da Fórmula 1, com muita honra, tem um dos melhores espumantes do mundo, italiano, de Trento, Ferrari Trento. Vocês deviam ir através da câmara e fazer uma cartinha para eles, que eles pararam de falar isso, né? E nem tudo que solta bolinha é champanhe, tá certo? E eu adoro Ferrari, Ferrari é incrivelmente bom, né? Muito legal, hein? É isso mesmo, Arthur. Eu já tinha conversado com um amigo meu jornalista sobre isso, mas é complicado, viu? Isso aí é algo que é difícil entender, mas vamos continuar insistindo. Vamos falar, um comunicado oficial do presidente da Câmara para a Rede Bandeirantes vai ajudar, né? Força! Agora vamos lá para a região do Friuli Venezia Giulia, que nos últimos anos tem conquistado também muitos admiradores graças à variedade e qualidade de seus vinhos. Arthur, quais são os vinhos que você mais aprecia dessa região? Bom, aqui tem uma uva extraordinária, que pouca gente dá valor para ela, e é uma uva que, quando bem trabalhada, dá vinhos de altíssima qualidade, que é a Refosco. Refosco del Pedúnculo Rosso. Felizmente, hoje nós temos já no Brasil ótimos vinhos de refosco, né? Então, é uma uva que as pessoas têm que prestar atenção nela. Tem o Friulano, que é uma especialidade local, né? Que é uma uva branca, que dá vinhos um pouco... Não são vinhos... são vinhos mais gastronômicos, né? São vinhos com uma acidez média, com uma boa fruta, né? Mas é um vinho bem interessante nessa região. E aqui no Friuli, a gente tem que chamar atenção para a região da Gorizia, né? Do Colio Goriziano, onde você tem, é o berço dos chamados vinhos laranja. Fala vinho laranja, as pessoas acham que é vinho feito com laranja. Não. Vinho laranja é um estilo de vinho onde o vinho branco é vinificado como tinto, em contato com as cascas. Isso é quem trouxe isso para o mundo foi um gênio chamado Josko Gravener, e ele apresentou ao mundo um vinho feito à moda ancestral, feito em grandes ânforas de terracota, enterradas no chão, sem controle de temperatura, e como se fosse um tinto mesmo, fazendo técnica de tinto. Com casca e tudo. Como dizia, com casca e tudo. E aí, esses vinhos são muito interessantes
perdão, inclusive na Eslovênia, que é o vizinho imediato aqui. Se você pegar esse onde está a Malvasia aqui, do lado aqui, do lado direito, encostado está a Eslovênia. Também na Eslovênia tem ótimos vinhos laranja. Mas tudo nasceu aqui na Gorizia. E aqui também tem outras uvas, né, como a Schioppettino, a Pinholo, a Tazeleng, que juntamente com a Refosco formam blends muito interessantes. Existem vinhos do Brasil dessas uvas. E aí é uma região chamada Collio. Eu não queria fazer propaganda dos italianos, mas a Itália também tem um dos melhores merlots do mundo aqui no Friuli. O merlot do Friuli é internacionalmente conhecido pela sua pureza, pela sua elegância, pela sua qualidade. E aí as pessoas vão falar assim, puxa vida, mas estou lá no norte da Itália, estou nos pés das Dolomitas, não é muito frio? Pois é, tem uma curiosidade, né? Existe um vento quente que sai lá do deserto do Saara e por uma diferença de pressão nas camadas mais altas da atmosfera, cria um canal para esse vento quente sair lá do deserto do Saara, no norte da África, passar pela Sicília, caprichosamente contornar a Apúlia, subir pelo canal do Mar Adriático e chegar aqui no, na, nessa região do Friuli, né, no Friuli Venezia Giulia. Então, é muito interessante, é o Tirocco. O Tirocco, ele é um vento quente e ele produz, numa determinada época do ano, condições perfeitas para a maturidade das uvas tintas. E eu chamo atenção aqui também para a Pinot Grigio. A Pinot Grigio, que também é boa no Alto Adige, aqui no Friuli, a Pinot Grigio é espetacular e dá vinhos extraordinariamente frescos, puros, agradáveis. E para fechar o Friuli Venezia Giulia, a gente tem que lembrar que aqui tem uma grande produção de Prosecco. Existem quatro cidades aqui que produzem Prosecco, né? Udine, Pordenone, Gorizia e Trieste. Quatro cidades que produzem Prosecco DOC, que é uma designação nova. Tá? É, porque aí eles estão próximos do Vêneto, né? Onde tem a produção do Prosecco. E que é outra região difícil de resumir em poucos minutos, né, Arthur? Ainda mais o Vêneto, que eu adoro. É, então sugiro você começar a falar pela terra dos Amarones, a zona de Valpolicella. Valpolicella. Bom, primeiro eu vou dizer que Valpolicella é um dos grandes vinhos da Itália. É um vinho justamente mal falado, né? Para mim é um dos grandes vinhos e tem uma coisa que é muito interessante. São várias uvas, né? Mas a principal é a Corvina Veronese, que é uma das melhores uvas da Itália. E ela tem uma curiosidade dessa uva, que ela não se adapta em nenhum outro lugar do mundo. Então, o Vêneto tem essa vantagem, né? Ele tem um vinho que ninguém tem. E existem três áreas diferentes na Valpolicella. Você tem uma área mais ao norte, que é a Valpolicella clássica, que fica ao sul do Monte Lessini. Você tem Valpolicella Valpantena, que tem um status de cru. E você tem Valpolicella oriental. Esses vinhos são muito interessantes, tanto o Valpolicella como o Ripasso, que foi uma criação do Sandro Boscaini, e, é claro, o Amarone. O Amarone, que é um dos grandes vinhos italianos, juntamente você tem o Amarone della Valpolicella, que é um vinho seco, feito com uvas semidesidratadas, basicamente Corvina, Corvinone, Rondinelli e Molinara, e você tem o Recioto de Amarone, que é um vinho doce, né, feito com uvas desidratadas. Então, esses vinhos são vinhos praticamente que estão entre os grandes vinhos do mundo, vinhos de guarda, são vinhos que duram 40, 50 anos, são vinhos extraordinários, são verdadeiras usinas de força. Para mim, é um vinho do coração. Eu amo o Vêneto, eu amo esses vinhos. O Valpolicella é o... Eu gosto muito de Valpolicella. Eu acho que o Valpolicella e o Chianti, que nós vamos falar depois, são dois vinhos gastronômicos por excelência. Se você souber escolher o produtor, você vai ter dois vinhos de excelente relação preço-qualidade para combinar com comida italiana.
Né? Então, é dois vinhos extraordinários. Mas falando do Valpolicella, a zona do clássico, né, que tem aquelas três áreas famosas, Fumani, Marano e Negrar, que são três áreas nobres, que estão mais altas e dão uvas de extraordinária qualidade. Então, ali você tem a elite dos grandes Valpolicella. E Valpantena não fica atrás, viu? Uma região bem interessante que está despontando agora com grande qualidade. E eu acho que também nós temos que lembrar que aqui tem vinhos brancos excelentes, né? Depois nós vamos falar do Prosecco, mas aqui tem uma especialidade que a grande autora Jancis Robinson coloca essa uva do Vêneto entre as cinco melhores uvas brancas do mundo. E quando a Jancis Robinson fala, isso tem, vamos dizer assim, força de lei, porque ela é uma autoridade. E essa uva se chama Garganega. E ela foi introduzida como estrela em Soave, no Soave Superior, em 2001. O Soave Superior é um DOC G de 2001, que a Garganega assumiu os ares de grande estrela. E é mesmo, tá? Tanto nos DOC G Soave, como nos IGT Vêneto. Então, chama atenção para a Garganega, que é uma uva que dá vinhos de altíssima qualidade. Né? Então, acho que vale a pena lembrar. E também, para quem gosta de vinhos de verão, né, Gerardo? Para beber mais geladinhos, nós vamos falar de um já já, não pode esquecer do Bardolino, né? O Bardolino, que está ali nas margens do Lago de Garda, ele é um vinho feito com as mesmas uvas do Valpolicella, só que é um vinho mais levinho, mais delicado, e que fresquinho, é delicioso, frutado, pode ser servido gelado aí a 10, 12 graus. É um tinto de verão que eu adoro, ainda mais para um clima como o Brasil, que é um clima tropical. Acho que eu consegui falar o Vêneto em 5 minutos, é quase uma missão impossível. Foi muito bem. Você falou uma coisa interessante sobre a fama do Valpolicella, que não é... Tem grandíssimos Valpolicella, como você disse. O problema aqui no Brasil, que eu acho, né, não tem nada escrito sobre isso, mas eu acredito que foi na época em que eram proibidas as importações e chegava só um Valpolicella, só uma marca de Valpolicella chegava ao Brasil. E não sei depois de quanto tempo chegava. Um vinho mais simples, não era nem o clássico, era um Valpolicella bem simples, que poderia até já não estar no momento adequado de ser bebido, que é um vinho que tem que ser bebido mais jovem, a versão mais simples. Verdade. Então, pode ser que tenha sido isso que fez a fama. E agora vamos passar para a Emília-Romanha, porque lá também tem outro vinho que aqui no Brasil não goza de boa reputação. E eu vou contar uma história breve que aconteceu, que é o Lambrusco. Né? O Lambrusco é um símbolo da Emília-Romanha. Ele já falou que tem um pouquinho lá na Lombardia também. Eu vou contar uma história que aconteceu há 2 anos. Eu estava com um grupo fazendo um tour ali pela Ligúria e Emília-Romanha. Né? Depois passamos ali uma semana na Ligúria, chegamos na Emília-Romanha. Chegamos em Parma e no jantar, a gente estava fazendo uma viagem, não era só gastronômica, mas cada vez que chegávamos numa localidade, a gente pedia um menu típico da região e um vinho característico. Né? Então, chegando em Parma, na primeira noite, a gente ia ter a fettata misti, né? Aqueles fatiados maravilhosos, prosciutto di Parma, culatello di Zibello, salame di Firmino, mortadella Bologna. E eu pedi um lambrusco. Um dos integrantes do grupo olhou para mim e falou: ô, Geraldo, você está querendo economizar? Eu falei assim, calma aí, porque estava incluído no pacote. Né? Eu falei, calma aí, que eu faço questão que você experimente esse lambrusco. É o vinho que a gente vai começar a refeição, depois pedimos outros vinhos. Só sei que ficamos uma semana na Emília-Romanha e uma semana tomando lambrusco na entrada. E é por isso que eu queria, que a Italcan mandou aí para você, mandou na sua casa, um lambrusco, né? Uma garrafa de lambrusco, que eu pediria para você mostrar. Me dá um segundo, que eu deixei ele na geladeira. Ah, vai lá. Porque é o seguinte, porque há vários tipos de lambrusco, né? Há vários tipos de lambrusco. Então, uma pequena importadora que traz da região de Parma, ela traz o Parmigiano Reggiano maravilhoso, o prosciutto de Parma, ela trouxe um vinho que é um lambrusco dell'Emilia IGT. Quer dizer, o DOC tem na região de Modena. Esse, a curiosidade é que esse vinho, né,
que o Arthur vai mostrar, até a garrafa é diferente, ele é produzido na região de Langhirano, né, que é na província de Parma, famosa pelo presunto cru. Quer dizer, está tudo em casa. E esse vinho, que daqui a pouco vai estar aí no. A gente não está fazendo propaganda, não, estou contando uma realidade, né? Esse vinho, o Arthur vai dar a opinião dele, mas é realmente um vinho que acompanha perfeitamente frios. E outra coisa, ele tem que ser bebido fresco, gelado, né? Tem baixa gradação, ele tem tudo para agradar o brasileiro, porque normalmente o brasileiro gosta de gelar um pouquinho o vinho, né? Tem gente que gela até Brunello. Então, eu queria que o Arthur falasse a opinião dele sobre o Lambrusco. Marcello, hã? Olha que Marcello, belezinha. o nome. Lambrusco dell'Emilia. Olha, o Lambrusco é o seguinte: é um vinho que tem grande qualidade, você sabendo escolher o que você vai beber. Então, existem três Lambruscos que são, digamos assim, a elite do Lambrusco, né? O que eu gosto mais, pessoal, aí é gosto pessoal, é o Lambrusco de Sorbar. Vou lembrar que o Lambrusco é um vinho feito com a uva Lambrusco, que é uma uva, são seis uvas diferentes, tem seis Lambruscos diferentes, é uma uva tinta, e é um vinho feito pelo método Charmat, né? Então, são duas fermentações, segunda fermentação em tanque pressurizado. A maioria dos lambruscos é feito, 95% é feito pelo método Charmat. Então, é um espumante tinto, muito fresco para servir gelado. É um vinho excelente para acompanhar os grandes embutidos, salames, mortadela, tudo, copa, tudo que a Itália faz de melhor, inclusive nessa região. A gente falou prosciutto crudo de Parma, mas não podemos esquecer que aqui está a melhor mortadela do mundo, tem copa, tem salame, uma coisa maravilhosa, né? E o Lambrusco di Sorbara, por que que ele me agrada mais? Porque ele é o mais frutado dos três e é o que melhor combina com frios para mim. Existe o Salamino di Santa Croce, que é um Lambrusco mais leve. Ele tem menos potência, menos cor, mais delicado. E o oposto é o Lambrusco di Grassparossa, de Castelvetro, que é mais tânico, que é mais encorpado. Inclusive, tem vários autores brasileiros que dizem que o Grassparossa de Castelvetro combina muito bem com feijoada. É um bom acompanhante para feijoada, tá? Eu já testei com feijoada. Mas eu ainda acho que o de Sorbara é melhor. E eu queria lembrar que hoje o Brasil já tem os grandes lambruscos. Já estão chegando aqui os lambruscos premiados, que são Trebbichiere na Gambero Rosso, que tem estrelinhas no Veronelli, que são os principais guias de vinho da Itália. Aliás, é uma dica, né? Se você quiser comprar vinho italiano com mais tranquilidade, você tem dois guias que vão te ajudar, né? O Veronelli, inclusive, tem até um aplicativo para smartphone, né? O Veronelli Vini d'Italia. É um aplicativo que você põe no seu smartphone e ali você tem as indicações e o que é melhor, o que não é, quais são as grandes estrelas. Então, eu acho o Lambrusco, para o Brasil, um vinho bem interessante. Ele foi meio desvirtuado, soltaram um açúcar, vinho doce. Lambrusco branco, isso não faz jus à qualidade do Lambrusco. Eu advogo que o Lambrusco é um vinho, falo sempre para os alunos, para os nossos meninos lá, e meninas, que agora tem que falar os dois, né? É importante, adoro as minhas meninas também, porque elas já estão todas aí, se eu não falar delas, elas me matam. É importante lembrar que esse é um vinho que a gente não pode desprezar jamais. E é um vinho, e tábua de frios é uma coisa. Olha, a gente come. Quantas vezes você pede porção de salaminho, porção de salame, come pão com mortadela? Vai lá no Mercadão, pega aquele sanduíche que tem meio quilo de mortadela, né, para um simples pedacinho de pão. Aquilo lá com uma garrafa de Lambrusco geladinho, não tem para ninguém, não tem vinho melhor no mundo, né? Não tem, pode procurar, não tem. Mas o melhor seria a mortadela bolonha, que aquela mortadela que eles colocam lá, até a cor assusta um pouco, Mas mas você pode desculpa. escolher a bolonha, porque lá no Mercadão tem a Tem bolonha, viu? também.
Tem também. Menos, é melhor colocar menos uma boa mortadela. É, eu também acho, aquilo lá é um exagero, você não consegue nem abrir a boca, né? Para pegar. É. Né? Não. E mortadela de carne de porco, né? Como é a italiana. Ótimo. E cortada então, fininha, quase transparente, né? Isso que é o ideal. É ótimo. Você experimentou esse lambrusco aí? Como é que ele é? Você não, eu não experimentei ainda, viu? Sabe por que eu não experimentei? Porque eu não abri. Ah, eu tá. Vou abrir agora. Eu vou abrir tá agora. Bom, depois você pra conta gente tomar... pra gente como é que é. Não, conta, vou abrir aqui, ó. Vou abrir no final. É diferente, né? Olha a taça aqui, ó. Vou abrir agora. Vou abrir então, ao tá vivo bom. Aqui pra gente tomar no final. Então depois a gente volta a falar do lambrusco, que nós vamos ter mais coisinhas no final. Então, da Emília-Romanha, o outro vinho característico da região. Olha, eu chamaria atenção para duas outras uvas aqui, especialmente da Romanha. É, o Albana de Romanha, que é um vinho branco interessante, uma DOC G, e, aliás, uma das primeiras DOC Gs da Itália para vinho branco, e Sangiovese de Romanha, que é um vinho bem interessante e tem alguns exemplares, inclusive, de altíssima qualidade que já existiram no Brasil. E eu, faz tempo que eu não vejo essa história de pandemia, esses vinhos mais caros andaram sumindo do mercado. Mas o Sangiovese de Romanha é um vinho para se ficar de olho nele. É bem interessante, é bem diferente do Sangiovese da Toscana e é muito legal, eu gosto bastante. Né? Que bom. Então agora vamos passar para a região de Marche. Ah, peraí, esquecemos de um vinho aqui que eu... Esqueci de um vinho que eu gosto, o Gutúrdio. Ah. O Gutúrdio é uma feliz combinação de Bonarda com Barbera. Né? E isso é um vinho muito agradável, tem no Brasil. É um vinho muito frutado, muito gostoso. Também se presta bem a esses embutidos, aos frios e também para comida, para carnes, né? É um vinho muito agradável. Tem uma versão frisante, né, Arthur? Tem uma versão frisante? A frisante também. Não chega no Brasil. Eu nunca vi a frisante aqui. Eu só vejo a versão mais tranquila. E ele é delicioso, porque a Bonarda é uma uva interessante. E, aliás, é uma uva que está ganhando muita relevância hoje na Argentina. E a Bonarda italiana é muito legal. E a Barbera, né? A Barbera, que já falei dela, uma uva de elevada acidez, aroma de frutas vermelhas. O Gutúrdio é um vinho para ser conhecido. E tem no Brasil, tá? Bem legal. Bom, esqueci dele. Precisamos procurar, mas tem. A gente tem. Acha mais os vinhos... Ah, entendi. Eu tenho outro vinho. Eu vou passar para a região de Marche. Vamos passar para a região de Marche. Tem uma curiosidade lá. A região não é associada normalmente ao Verdicchio, né? que é o mais conhecido, que é a uva mais conhecida da região. E também... Tem outra, né, que a gente colocou ali à esquerda, com um nome curioso, outra cepa de nome curioso, é a Pecorino, né, cultivada principalmente em Ofida, na fronteira com a Brusa. Na foto dá para ver que a origem do nome não tem a ver com o queijo, né, tem a ver com os fatos das ovelhinhas que pastavam ali entre os vinhedos, não é isso, Arthur? Exatamente. É um vinho interessante, um vinho branco, fresco, agradável, frutado, muito gostoso. Também um vinho gastronômico, né? É pouco disponível no Brasil, de vez em quando ele aparece, é até uma brincadeira, foi até pergunta, curiosidade, foi até uma pergunta de um concurso brasileiro de sommelier, onde a gente perguntou sobre o pecorino, né? E aí os caras tinham que fazer essa associação, que era também o nome de um queijo importante, feito com leite de ovelha, né? Pecorino é um queijo que entra em vários pratos importantes da gastronomia italiana, mas aqui eu vou chamar atenção para alguns vinhos que eu considero que a gente não pode perder, tá? Então, o Rosso Comero, que está aqui bem do lado direito, aqui, né? Quase encostado no mar aqui, né? O Rosso Comero, ele é feito majoritariamente com a Montepulciano. Às vezes as pessoas acham que Montepulciano é o nome Montepulciano da Abruzzo. Na verdade, Montepulciano é uma uva excelente, que tem muito sucesso no Brasil, que tem uma fruta muito boa, que tem boa expressão, vinho fácil de beber, muito gostoso.
E o Rosso Conero, ele tem um... majoritariamente ele é montepulciano. E aqui no Marque, a montepulciana é a uva de tinta de melhor expressão. E você tem o Rosso Piceno, aqui no sul, que majoritariamente é Sangiovese. Né? E até ontem conversamos que no Rosso, na região de Ascoli, aqui tem a Olive Ascolani, que é aquela azeitona recheada, empanada e frita, que é um escândalo, né? Uhum. Que é uma coisa sensacional. E aqui também tem, a gente falou do Verdicchio, né? O Verdicchio é uma uva que no Brasil ela manteve um nome antigo, que é Peverella. Muita gente fala Peverella achando que é uma uva diferente. Na verdade, é a Verdicchio, é a mesma uva. E a Verdicchio tem duas versões aqui, uma muito conhecida, que é o Verdicchio de Castello di Esi, que numa época foi uma febre no Brasil, e um outro Verdicchio, que é muito interessante, que é o Di Matelica. O Verdicchio Di Matelica é de altíssima qualidade, raramente encontrado no Brasil. E tem mais um vinho curioso aqui, que você está vendo aqui, Morro d'Alba. É um vinho que eu gosto muito, difícil de achar, chama-se Lágrima de Morro d'Alba. Um vinho exuberante, tem uma fruta escura, um vinho muito gostoso, né? Mas difícil de encontrar, mas é uma delícia. Então você vê que o Marque tem seus encantos, né? Cada região da Itália tem seus encantos, né? E está aí o Marque para nos falar que, olha, lembra de mim, tá? Eu tenho coisas legais aqui, tenho coisas interessantes. Esse Rosso Conner é muito fácil de achar no Brasil. Tem uma boa disponibilidade aqui. E o Verdicchio também. O Verdicchio tem o Castello di Esi, tem bastante. Verdade. Então, vou continuar no centro da Itália e vamos para outra região que você vai ter que falar muito, a Toscana. Ah. Eu coloquei essa foto dos belos vinhedos de San Gimignano para te dar um pouquinho de inspiração, que não precisaria. Né? Não, você colocou aqui a Manhattan medieval, aquela cidade que é a única cidade medieval do mundo que não tem nenhuma restauração, que ela é 100% original. Né? Então, eu acho que essa cidade aqui é uma das cidades mais mágicas que eu já vi na minha vida. Além de ter o melhor sorvete do mundo, o campeão mundial de gelateria está aqui, tá? É fácil achar. Onde está a fila de turistas é lá, né? Naquela Piazza della Cisterna, né? Tem aquela fila imensa, é lá, né? E você vai tomar sorvetes de vinho lá, sorvete de Prosecco, sorvete de Merlot, uma delícia. E esses vinhedos maravilhosos aí, né? Essa maravilha da uva Vernacchia de San Gimignano, DOC G também, né? Maravilha. Bom, aqui, mas vamos falar da Toscana, meu Deus do céu. O que eu vou falar da Toscana? Tudo. Terra da Sangiovese, terra do Chianti, terra do Brunello di Montalcino, terra de um vinho que eu amo de paixão e que pouca gente dá importância para ele, que eu faço questão de colocar em todas as minhas palestras, que é o Vino Nobile di Montepulciano, né? Que para mim é uma das outras cidades mágica, né? A cidade de Montepulciano é outro brinco. Por onde começamos, meu caro? Por onde você quer começar? Olha, falamos aí da Vernaccia de San Gimignano, vamos para o Chianti, que é aí pertinho. Bom, vamos falar do Chianti. Bom, o Chianti é um vinho, talvez seja o vinho mais famoso da Itália, né? Quem nunca viu uma cestinha de palha pendurada em alguma cantina italiana que atira a primeira pedra, né? Então, o Chianti é um vinho que tem uma longa história. A primeira referência ao Chianti é do século XIV. Né? E esse vinho é um vinho feito... Ele passou por várias transformações, inclusive mudou até a base dele. Né? Inicialmente, lá atrás, a uva mais importante... Pouca gente sabe disso... A uva mais importante dele não era a Sangiovese, né? Era a Canaiolo. A Sangiovese só passou a ser a uva mais importante depois
que o Ricasoli, o Barone Bettino Ricasoli, ele fez umas mudanças lá e a Sangiovese passou a ser a mais importante, né? E então, o que antes é um dos vinhos, hoje tem, você tem várias designações, você tem Chianti com Subzona, que são muito importantes, né? Colli Senese, Colli Fiorentini, você tem várias, são 7 subzonas diferentes, e depois Colli Aretini, são Colline Pisani, tem um monte lá. E depois você tem o Chianti Clássico, né? Que é uma que foi uma área que foi delimitada em 1716 pelo Cosimo III, o Duque de Médici, né? E tem aquela história do Galo Nero, que é uma lenda muito interessante, né? Que a história que o limite era, seria, eles, em Florença era uma cidade pobre, Siena era uma cidade rica, e aí eles fizeram um acordo que quando o galo cantasse em cada cidade, o cavaleiro sairia, e aí, quando ele se encontrasse, seria a divisa. E aí os caras de Florença fizeram uma jogada que o galinho Nero neles, eles fizeram um regime de fome para o galo, deram uma dieta de jejum para o galo, né? E o galo de Florença cantou fora da hora, né? Ele cantou de madrugada, quando o sol nem tinha nascido ainda, o galo já estava cantando de fome. E aí diz a lenda que quando os cavaleiros se encontraram, ele já estava muito próximo à Siena, então tem lá o marco histórico, né? do galo Nero, né? Que toda garrafa de Chianti clássico tem que ter um galinho preto estampado lá no, na etiqueta, né? E tem uma história muito curiosa, né? Que aconteceu lá na Toscana, vou contar para você, não sei se você sabe, porque é um folclore interessante. É um cidadão de Nápoles chamado Gianpaolo Motta, ele resolveu fazer vinho na Toscana, né? O pai dele era muito rico, ele era dono de curtumes lá em Nápoles, e ele resolveu fazer vinho na Toscana. Ele comprou uma vinícola chamada La Massa, e aí ele, como era muito jovem, como todo jovem rebelde, ele era conhecido lá na região, lá na Toscana, como Il Pazzo di Napoli, que ele era totalmente louco, né? Aí ele começou a criar problema com a DOC, com o pessoal lá da DOC, do Chianti, e ele, a primeira coisa que ele fez foi pegar o galinho, que tem que ficar na frente, voltado para o rótulo, e virou o galo para trás. Virou o galo para trás. Aí os caras falaram, não pode, o galo tem que ficar para frente. E ele começou a brigar com os caras, falou, não, põe o galo onde eu quero, não, você tem que pôr o galo virado para frente. Aí ele brigou com os caras, tá bom, então não uso mais o nome Chianti, ele está em Panzano, que é no coração, ali no norte da região do Chianti clássico. Aí ele brigou com os caras, sabe o que ele fez, Gerardo? Ele colocou no vinho dele, tirou o nome Chianti, colocou IGT Toscana, parou de usar uva italiana, só usa uva francesa. Sabe o que ele teve a coragem de fazer? Ele pegou o galo, depenou o galo, deixou só o pescocinho preto e o rabo preto para mostrar que é lugar oleiro, enfiou um espeto no galo e botou uma fogueira embaixo do galo e colocou no contrarrótulo dos vinhos dele. Os caras queriam matar ele lá dentro. Os caras queriam expulsar ele da Toscana. Olha a falta de respeito. Você conhece, né? A Toscana é... E ele fez isso, você acredita? Então, eles queriam matar o Gianpaolo Motta, né? Aumentou a rivalidade aí, não só futebolística. Pois Arthur, eu vou propor para você, nós fazemos um evento só de vinho da Toscana. Está feito, está fechado. Vamos precisar acelerar um pouquinho, porque a gente quer cumprir então, o horário. Deixa eu só complementar, histórias então, rapidinho. Complementa a Toscana, por favor. Rapidinho. Então, vamos falar. A base é a Sangiovese, com alguns clones, né? Em Brunello de Montalcino, o clone se chama Sangiovese Grosso, né? Chama grosso porque o cacho é grande, mas a uva é menor. Tem casca mais grossa, são vinhos mais tânicos, que exigem mais tempo de guarda, e é considerado um dos grandes vinhos do mundo. O Vino Nobile di Montepulciano é outro clone de Sangiovese,
chamado Prugnolo Gentile, também dá um vinho extraordinário, um vinho de altíssima qualidade. Ainda tem, como curiosidade, Morellino Descansando, que também é Sangiovese, mas é um vinho mais delicado. E aqui não tem como não falar de Bolgheri. Bolgheri é o berço dos super toscanos, que são vinhos feitos na Toscana, inicialmente com uvas francesas. O primeiro foi o Sassicaia, em 1968, pelo Marchese Mario Intisa della Rocchetta, que ele usou uvas francesas de Cabernet Sauvignon, trazidas em 1945 do vinhedo do Lafite Rothschild. E ele fazia esse vinho para ele, e depois o primo dele, o Piero Antinori, ficou cutucando ele, falou: vende, vende, vende. E ele vendeu, foi o primeiro super toscano. A partir daí a história é longa, e hoje você já tem super toscanos feitos com, também com mesclas entre uvas francesas e uvas italianas, Sangiovese, para ser mais preciso. Então, isso tudo, a história da Toscana é muito rica, né? Então, é uma das regiões mais importantes da Itália, com grandes vinhos. O Chianti hoje mudou, é um vinho com outra categoria, é um vinho internacional, é um vinho de altíssima qualidade, permite a adição de uvas francesas, mas hoje você pode ter 100% Sangiovese. E eu considero a Toscana como o berço do renascimento do vinho italiano. Né? Toscana realmente tem uma história riquíssima. Não é porque minha família é de lá, não, que é de Siena, mas é que realmente a Toscana é muito importante. Entendo. Então, vamos agora para a região do Lázio, né? Vamos falar do vinho mais tradicional. A Úmbria, aqui está a Úmbria. Passou a Úmbria, desculpa. Olha, estou correndo tanto que pulei a Úmbria, desculpe. Não tem problema. Então, na Úmbria, vamos falar do Sagrantino di Montefalco, da bela... Sim, o grande vinho da Úmbria. A Úmbria tem Orvieto, né? Tem o Duomo de Orvieto, uma das igrejas mais bonitas do mundo, né? E o Sagrantino é uma uva que é muito antiga, que ninguém sabe direito como veio parar aqui na Úmbria, mas é um vinho monolítico, né? É um vinho quase que se come com garfo e faca. É um dos grandes vinhos da Itália e eu acho que é um vinho que as pessoas deviam dar mais importância para ele, porque é um vinho histórico, é um vinho de grande qualidade e é um vinho que tem um produtor, não sei se pode, bom, vou falar, o Arnaldo Caprai, foi o homem que trouxe a Sagrantino para os holofotes, né? Realmente é um vinho extraordinário. Também tem Torgiano. Torgiano tem grandes vinhos de Sangiovese, é um dos grandes expressões da Sangiovese na Itália Central. Não dá para não falar, tem Merlot na Úmbria, né? A Úmbria tem um dos melhores Merlots do mundo, tá? É realmente espetacular. E também Orvieto tem belos vinhos brancos, que são muito agradáveis, né? São vinhos que são disponíveis no Brasil. E sem contar que tem chocolate na Úmbria, né? Tem o Bacio Perugina, né? Não podemos esquecer, né? Que é uma delícia aquele chocolate que tem aquela avelã, né? Que inteira, e tem uma mensagem de amor que aquelas pessoas mais duras de coração têm a coragem de não ler, né? Eu falo, como assim? Você não leu a mensagem de amor que tinha no Bacio Perugina? Mas não tem que ler. Né? É o chocolate do amor, né? Uma maravilha. Boa. Adoro a Úmbria, hein? Aliás, deixa eu falar outra coisa. A Úmbria tem alguns dos melhores azeites do mundo, tá? Pouca gente sabe disso, mas eu sou fã de carteirinha dos azeites da Úmbria e tem trufas negras de Nórcia que são absolutamente espetaculares, que combinam muito bem com os vinhos da Úmbria. Muito bom, Arthur. Então, agora vamos para o Lázio. Agora vou falar do Frascati, né? Você quer falar do Frascati? Outro vinho que é mal falado injustamente, né? Eu adoro o Frascati, né? Com aquele calor de Roma, um Frascati geladinho, não tem coisa melhor, né? Apreciando as fontes da Piazza Navona, tomando um Frascati geladinho, tem coisa melhor? Não tem, né? Não, não tem. Bom, Frascati é um vinho feito com duas uvas, com Trebbiano e com Malvasia. É um vinho delicado, um vinho leve,
muito fresco, muito agradável. E eu acho que é um dos grandes vinhos brancos que a Itália tem. E muito apropriado para o verão. Você não acha, Geraldo? Eu acho, eu aprecio muito. É um vinho que também, quando a gente encontra aqui, é um vinho que tem, dependendo do produtor, do tipo de vinho, tem que ser tomado jovem, né? Então, esse é um recado que a gente passa sempre, né? Na hora de comprar um vinho Frascati daqueles que são os mais baratos, escolha sempre um vinho jovem, tá certo? Não é isso mesmo? Isso, e se possível, não compre o mais barato. Tente comprar um pouquinho para cima, né? Exato. Não compre o mais barato, porque esses mais baratos são muito maltratados no trajeto, são vinhos que viajam mal. Então, o Frascati é um vinho que eu acho que tem grande potencial e ele é um vinho que, se bem escolhido, vai te dar muita alegria. Né? Talvez você falou aqui... interessante também, porque realmente quando a gente encontra algum vinho que está com preço muito abaixo, é porque alguma coisa aconteceu no caminho, né? Independente de ter italiano, francês, português, isso é geral. Tá, então agora vamos lá para o adulto. Olha, outra coisa, só para lembrar, uma coisa importante, no caminho e no porto, viu? Às vezes também. Eles sofrem muito no porto. E lembrar outra coisinha importante, tem outro vinho legal aqui, que é o SSS de Montefiascone, que é um primo do Frascati, que tem esse nome, né? Que é porque o Centurião foi encarregado pelo César de encontrar um vinho para aplacar a sede do César. E quando ele achou, ele saiu gritando pela rua, SSS, né? É o vinho, né? E lembrar que lá perto de Montefiascone tem alguns dos melhores merlôs do mundo, né? Então, os chamados IGT Lazio, que são vinhos extraordinários, e o merlô daqui mora no meu coração, viu? É coisa de cinema. Né? Muito bom. Essa história do STSS tem várias lendas, tá? A história muitas. É de um bispo lá que veio da Alemanha e estava procurando um lugar para beber e achou lá em Montefiascone. Tem umas quatro versões. Acabou morando lá. O importante é que o vinho realmente agradou as pessoas. Né? Bom, no Abruzzo, a gente já falou da uva, né? Da Montepulciano, que é a uva mais característica dessa região, né, Arthur? Isso. O grande vinho daqui é o Montepulciano da Abruzzo. É um dos vinhos italianos mais vendidos no Brasil. Essa uva Montepulciano é uma uva que eu gosto bastante. Ela tem um caráter, tem muita fruta, não tem uma acidez muito pronunciada, também não é muito tânico, é um vinho muito equilibrado, muito gostoso, muito fácil de beber, que agrada quem entende, quem não entende, fácil de combinar com comida. A gastronomia do Abruzzo também é muito boa, né? É muito interessante. E eu acho que uma dica para as pessoas, tem um lugarzinho aqui, a gente já comentou isso no private, que é o Colline Teramane. Colline Teramane é hoje a terra que faz o melhor Montepulciano da Abruzzo. Então, se você encontrar no Montepulciano da Abruzzo, Colline Teramane, é um IGT, você vai certamente comprar o que há de melhor em Montepulciano da Abruzzo, na Itália. São pequenos detalhezinhos, né? Mas são mais caros, obviamente. Mas esse Abruzzo é um lugar espetacular, né? Boa dica, boa dica. Agora chegamos ao sul. Vamos na segunda menor região da Itália, o Molise. E recentemente descobriu a Tintilha. Você conhece? Olha, tem muito pouco. Eu já ouvi falar, não provei ainda. Né? Aqui tem... Molise é uma região pequena, né? Eu já ouvi falar muito dos embutidos daqui de Molise, que são muito bons, né? Pentro é uma região que tem sido falada, Biferno, são vinhos que vêm pouco para o Brasil, né? Mas que tem boa qualidade, são vinhos de boa relação preço-qualidade, mas eu não provei esse Tintilha ainda. Tem no Brasil esse vinho? Vou procurar. Não tem, infelizmente não tem. A gente consegue, quando os chefes vêm da Itália para participar da Settimana della Cucina Regionale Italiana, eles trazem na bagagem um pouco de Tintilha. Por isso vou ficar de olho para provar, então. Mas deve chegar. Vamos torcer que os importadores que estão nos vendo que procurem o Tintilha, que é um vinho interessante. Bom, conheço na teoria. Agora vamos para a Campania. A Campania você conhece bem, né? Aqui,
Aqui um xodó. Desculpa, a gente colocou uma foto aqui de um vinhedo lá perto de Pompeia, mas a região mais famosa ali é de Pinha, né? Onde tem o famoso Taurasi, considerado o Barolo do Sul, não é isso? Como eu brinco, é a Santíssima Trindade, né? Taurasi, Greco de Tufo e Fiano de Avelino. A uva Greco e a uva Fiano são duas uvas brancas que mereceriam muito mais atenção do que elas têm. Para mim, são duas uvas espetaculares que dão vinhos extraordinários em mãos de grandes vinícolas, como tem aqui, são vinhos magníficos. E Taurasi é a máxima expressão da uva mais importante da Campânia, que é a Aglianico. Aglianico é uma uva tânica, uma uva que precisa tempo, é uma uva difícil para... Se você tomar jovem, você não vai gostar. Mas depois que você pega os mais evoluídos, olha, é um dos grandes vinhos da Itália, né? Essa é uma região dominada pela Aglianico. Aqui tem uma curiosidade, lá na ponta esquerda, lá no norte, ali tem Falerno del Massico. Esse lugar aí, Massico é uma montanha que faz a divisa entre o Lazio e a Campanha. Esse é o antigo Gran Cru Falernum, que era o mais famoso Gran Cru de Roma. Uma curiosidade histórica, primeiro lugar do mundo a associar a qualidade do vinho a um vinhedo específico. Todo mundo pensa que foi na Borgonha, mas não foi. Foi em Roma, os Gran Crus de Roma, muito antes da Borgonha. Então, Falerno del Massico hoje é a DOC, exatamente onde era o Gran Cru Falerno. E é a terra de outra uva branca daqui, que é a Falanghina, que é uma uva deliciosa, frutado, gostoso, fresco, aromático, para tomar no verão, é uma delícia. Então, essa região tem coisas muito interessantes, mas, claro, Taurasi é a grande estrela, não tem dúvida, né? Mas Greco de Tufo, Fiano de Avelino, e as Falanghinas de Falerno del Massico eu recomendo vivamente, né? E, além disso, aqui tem outras coisas. Você tem Ischia, que tem alguns vinhedos muito antigos no topo da ilha, né? Então, é uma região muito legal, uma região histórica, né? E fora o turismo, que você conhece melhor que eu, né? Tem Amalfi, que tem Positano. Essa é a minha região. Eu conheço bem esses vinhos aí. E o Tilento também tem a sua produção. Tilento, pequena, sim, uma grande produção. Não, o Tilento até que não é tão pequeno assim, não. Eles têm uma produção boa. É uma produção boa. E são vinhos de boa qualidade, viu? Aqui muito tem boa. Aquele vinho famoso, né? Que os napolitanos adoram, que é o Lacrima Christi del Vesúvio, feito com a Piede Rosso, que conta a história que quando o Deus expulsou o Satanás lá para o inferno, Deus ficou triste, chorou, caíram as lágrimas ali no pé do Vesúvio e nasceu essa uva, né? Então, o Lacrima Christi, que é um vinho gostoso, simplesinho, se toma de jarra no calor de Nápoles, né? É uma cidade que eu adoro, né? Uma cidade que tem os presépios mais incríveis do mundo, né? Também, vamos. Olha, você convidar você para fazer parte também dos eventos que foram dedicados ao turismo, viu? Você conhece muito. Só para não esquecer das pessoas, lembrar que um dos melhores presépios napolitanos do mundo está no Brasil. Então, as pessoas não podem deixar de ir lá no Museu de Arte Sacra, na última semana de novembro até a primeira semana de janeiro, conhecer o presépio que os Matarazzo, do século XVIII, que os Matarazzo trouxeram para o Brasil de Nápoles, com 1.800 figuras, é para ir às lágrimas, é emocionante. E vai se sentir na Itália, vai se sentir na Itália. Boa dica! E é boa, você falou da Aglianico, também essa uva é muito famosa na região da Basilicata, na vizinha Basilicata, não é isso? Sim. Especialmente no norte da Basilicata, né? Aglianico del Vulturi, que é o famoso vulcão. Aliás, eu estive lá nos pés do Vulturi, né? É muito interessante lá, né? Vai entrar na tela. Entra a Basilicata. Estão falando da Basilicata.
É um dos olhares que aconteceu aqui com nossa técnica. Deu uma travadinha na tela. Agora, a Basilicata de Pompeia. A Liane Cudel Vulturi. Olha lá o vulcão lá, o fundo. Olha lá. É interessante você lá no lugar. O Vulturi é um vulcão ativo. Em cima dele fica um círculo e as nuvens não chegam. Então, a nuvem forma um círculo perfeito bem em cima do vulcão. E se você põe a mão na terra, você vê cinza. Tem cinza vulcânica. É muito interessante essa região. E esse aliânico aí é muito bom. É muito bom. O aliânico del Vulturi. Tem no Brasil, viu? Tem no Brasil e é bem, bem legal. Bem legal. É uma bela expressão da uva aliane. Eu gosto bastante. Né? Então, mais uma esticadinha até a Puglia ali do lado. Né? Grande falar da Puglia não tem jeito, né? Primitivo de Manduria é o preferido dos brasileiros, né? O xodó porque é docinho, né? Se o vinho tiver um pouquinho de açúcar, meu amigo, no Brasil, e essa uva é uma uva como croata, né? Ela nasceu lá na Croácia com o nome de Tribidrag, depois ela desceu ali até a Albânia, da Albânia ela cruzou o Adriático e foi parar na Puglia. E na Puglia ela se deu muito bem, você tem tanto o primitivo de Manduria, você tem outros primitivos, né, em Salite e Salentino, e depois daí ela foi para os Estados Unidos, ela foi levada pelos imigrantes italianos para Nova York, para a costa leste dos Estados Unidos, e na corrida do ouro ela foi levada para a Califórnia. E na Califórnia ela ganhou o nome de Zinfandel. E é uma uva muito apreciada pelos americanos e pelos brasileiros. O primitivo tem um xodó, né? Vende que nem água. É o vinho italiano, hoje um dos vinhos italianos mais vendidos no Brasil. E eu gosto muito daqui da Negro Amaro. Acho a Negro Amaro uma uva extraordinária, que também a Puglia é mais quente, né? A Puglia é mais plana. Então, aqui, a Negro Amaro também tem uma qualidade excepcional. E primitivo de Manduria, por ter aquele toque residual de açúcar, nem todos têm, hein? Não são todos que têm. Os salentinos não têm. Mas o brasileiro quer o que tem, o toquinho de açúcar residual, que brasileiro gosta de um docinho, né? Aprecia. Eu acho que veio daquela história que começamos aqui com aquela garrafa azul, né? O paladar foi se habituando. Na verdade, o brasileiro gosta de doce desde a infância, né? Os nossos doces são muito doces. É uma cultura mesmo do açúcar, né? Que vem desde o tempo da colonização, né? Os portugueses traziam muitos doces, doces demais, né? Costuma o paladar, né? O doce, muito doce, é verdade. Bom, na Calábria, a Calábria é outra região histórica, né? Também fazia parte da Magna Grécia, e tem a história de Tiró, né? Que é uma região ali onde diz que tinha um dos vitinhos mais antigos, das cepas mais antigas da Europa. A uva da Calábria é a Galhopo, né? É. Uma uva tinta que dá vinhos um pouco mais tânicos, mais rústicos, né? E tem também ali Melissa, Savuto, Scavinha, são áreas importantes, mas tem pouca disponibilidade no Brasil. O Tiró tinha bastante, mas ultimamente eu não tenho visto. Mas são vinhos interessantes, né? A Calábria também tem uma gastronomia interessante, né? Tem coisas legais aqui na Calábria, né? Então, o Ricardo Castanho, que é meu consultor para gastronomia, ele está assistindo aí. Ele que é o meu consultor, ele e a Silvana, a esposa dele, que é uma mestra especialista em gastronomia italiana. A minha aula de Itália está recheada, as minhas 5 aulas de Itália, são 5 aulas com 3 horas cada uma. Quando eu não faço 3 horas e meia, todas elas têm turismo e gastronomia. E toda a parte de gastronomia, quem me deu a consultoria foi o Ricardo Castanho, que é o nosso professor de azeites, né? E a Silvana, né? Então, eu dou o crédito para eles aí, essa maravilha. E como o presidente disse, o Ricardo Castanho fez com a gente a degustação. Eu assisti, provei os azeites. E com a Silvana, eu tenho uma parceria de mais de 10 anos, que a gente começou fazendo
os fascículos Cozinhas da Itália, da Folha de São Paulo. Silvana, é show. Então, a gente tá, e nós estamos aprendendo todo dia, viu? Aqui, então, eu já aprendi muito com você e a gente troca ideia, isso que é importante. Silvana é minha consultora. Viu? Desculpe, para terminar, quem já está no final aqui, já vamos para baixo. Tem dois vinhos para provar ainda. É, então, por isso que eu vou falar rapidamente da, vamos nas ilhas, falar rapidamente da Sardenha e a gente vai depois fecha com a Sicília, onde vamos ter um vinho aí dessa região. Então, da Sardenha, que é o Vermentino, vamos falar da Sardenha. Vermentino de Galura, DOC G, no norte da ilha, um branco por excelência, maravilhoso, já falamos da Vermentino. E aqui tem duas curiosidades interessantes, né? Tem a Canonal de Sardenha, que é a Garnacha, que é espanhola, e tem a Carignano, que é a Carignan, outra uva espanhola. As duas têm ótimas, principalmente o Canonal. A Garnacha na Sardenha é excepcional, tem uma qualidade extraordinária e tem uma boa disponibilidade no Brasil, né? Então, Canonal de Sardenha, que é a gloriosa Garnacha, que é uma uva que está na moda. E a Vermentino de Galura, que é um DOC G extraordinário e uvas ótimas. Considerado o melhor Vermentino da Itália, tá? Considerado o melhor Vermentino da Itália. Verdade, não deixa o pessoal da Toscana, não deixa o pessoal da Toscana saber que eu falei isso, né? Mas, mas você que é um toscano falando, tá, dá mais razão aos entendidos realmente que a Sardinha é muito bom. E para finalizar a Sicília, você vai falar depois do Nero d'Avola, mas os vinhos doces lá também, o Marsala, Passito, são vinhos de Passito de Pantelleria, né? São vinhos muito especiais também, né? Muito considerados também no mundo inteiro, né? Sim, e o Marsala não tem só a versão doce, né? Eu sou muito fã dos Marsalas secos, né? O Marsala seco, o Marsala, o Vergine, com 10 anos, é um vinho incrível. E Passito de Pantelleria é o que há de top em termos de passito. Lembrando que, só para terminar os passitos, Lipari, né? Essas ilhas eólicas no norte da Sicília aqui, Lipari tem o Malvasia della Lipari, que é outro passito extraordinário. Bom, aqui na Sicília, aqui nós temos que dividir em leste e oeste. No oeste predominam as brancas e tem também, não podemos esquecer que no oeste está Contessa Entellina. Contessa Entellina hoje é um enclave francês dentro da Sicília. Aqui tem umas grandes uvas francesas, né? A gente não quer falar muito dos inimigos, mas aqui não tem jeito, né? Porque aqui tem Merlot, tem Syrah, tem Cabernet Sauvignon e tem Chardonnay de altíssima qualidade aqui no oeste, né? Encostado aqui, mais ou menos na altura ali de Palermo, né? Mais para o sul. E depois, aqui do lado leste, você vai ter o Etna. Hoje, os grandes vinhos do Etna Rosso estão na última moda. Então, assim, as publicações estrangeiras estão dando muito destaque ao Etna Rosso, que, aliás, é um vinho que eu gosto muito, né? Que tem um caráter vulcânico, não teria como não ter. E no norte, em Faro, é o domínio de uma uva que também eu acho que é uma preciosidade, que é a Nerello Mascalese. Em Faro, ela é uma uva que se confunde com a Pinot Noir. Ela tem caráter, ela tem uva, frutas vermelhas, né? Framboesa, cereja, morango, clarinho, delicado, uma acidez ótima, com pouco tanino, espetacular, né? Então, Faro é a terra do Nerello Mascalese. E aqui mais ao sul, em Agrigento, aqui perto de Menfi, você tem já um Nerello mais intenso, mais encorpado, né? E a grande estrela hoje daqui é a Nero d'Avola, que nós vamos degustar um Cusumano de Nero d'Avola, que é uma uva também que ganhou grande relevância ultimamente. É uma uva que tem uma acidez média, tem uma ótima fruta, tem bons taninos, precisa de tempo e dá vinhos extraordinários. Eu sou fã da Sicília. Ah, e não posso esquecer, Noto. Noto tem um dos melhores moscatos da Itália. O moscato de Noto, aqui em Eloro, no sul da Sicília, no sul da ilha, aqui no sul e no leste, né? No sudeste. Noto, espetacular.
Muito bom, Arthur, muito bom. Agora, eu estou feliz porque o pessoal está acompanhando a gente. Volta aí que não terminamos ainda. Aqui tem graça a tutti. Calma aí, Fábio. Põe o nosso amigo Arthur na tela, porque por uma coincidência, né? Aqui a gente não tem. A Italcan comprou os vinhos, não tem nada de patrocínio, não tem. A gente pode falar a marca, obviamente, mas foram os vinhos que a gente pôde encontrar. Mas a coincidência, presidente Graziano, é que escolhemos um vinho da Toscana, onde tem origem o nosso amigo Arthur, isso foi sem querer, a gente tinha outras possibilidades, tá? Que é um Chianti clássico, o Podio Civetta. Nós pegamos dois vinhos de 2018. Esse é um Galonero, também a gente falou do Galonero. E o segundo vinho é o Nero D'Avola, do Cusumano, também em 2018. O que a gente fez? A gente escolheu dois vinhos da mesma safra, né? E com características diferentes. Então, eu pediria que o professor Arthur nos ensinasse a degustar. O nosso presidente, Graziano Messana, também vai degustar. E vamos ver, não vamos falar qual é o melhor. Vamos ver qual mais agrada ao paladar. Porque essa história de melhor é difícil falar, não é isso, Pode Graziano? escolher todos, não? Pode escolher todos? Olha, pode dar empate diplomaticamente. Não é nem diplomaticamente, que eles são tão diferentes que a vantagem da Itália é que você pode escolher todos, porque não dá para comparar, né? Norte, sul, tudo. São vinhos diferentes, então a gente escolhe todos. Bom, eu estou aqui com o Podio Civetta, que é um Chianti clássico, tá? E então o Chianti clássico tem majoritariamente Sangiovese, o mínimo é 80%. Então, esse é um vinho que é um dos grandes vinhos da Itália, né? Um vinho. Deixa eu pegar minha. Eu preciso pegar um. Eu tenho aqui um branquinho aqui para poder ver a cor dele, né? Senão eu não consigo ver a cor. Então, é um vinho seguindo os roteiros de degustação. As pessoas depois nós vamos dar uma surpresa para eles, vamos contar umas coisas para eles, né? Esse é um vinho tinto, tranquilo. Aparentemente límpido, pouco transparente, eu não consigo ver meu dedo, ó. Põe meu dedo embaixo, eu estou com uma luz bem forte aqui em cima, não consigo ver meu dedo. Como ele é um vinho muito jovem, ele é 2018, ele não tem nenhum sinal de evolução, ele tem uma cor muito bonita, um rubi com reflexos púrpura, não tem nenhuma diferença de tonalidade entre o centro do vinho e a borda. Ele tem uma cor vermelha, o rubi por inteiro. Então, é um vinho aparentemente muito jovem, é mesmo, né? 2018. A gente fazendo assim, a gente enxerga aquelas perninhas, né? As lágrimas que indicam o teor alcoólico dele. Ele deve ter. Eu não olhei, mas posso olhar agora. Tchan, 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 tchan. Onde é que está o teor alcoólico da criança? Treze e Deve meio, ser 13,5. 13,5. Isso, 13,5, por isso que ele está chorão, ele está chorando bastante, as lágrimas estão descendo aqui, bem devagarzinho, são chamados de arquetes de Marangoni, que foi o físico italiano que descreveu esse fenômeno dessas lágrimas, né? Deve ser para tornar o vinho mais humano, né? Ele chora, né? Ele chora de alegria, né? Nem só de tristeza se chora. Então, visualmente, é um vinho muito bonito. Aromaticamente falando, é um vinho sem defeitos, né? Um vinho franco, fragrante, o aroma está bem nítido. E aqui a gente encontra o aroma clássico da Sangiovese, né? Que é o aroma de cereja. O aroma de cereja, ele tem madeira, esse vinho tem madeira. Ele tem um toque tostado, interessante, uma nota floral bastante interessante também, que é característico da uva, né? Então, muito bom. E é um vinho ainda que vai dar muita alegria, né? Um vinho que está no início da sua vida. Eu gosto dos Chianti clássicos jovens e gosto dele mais velhinho também. Eu costumo guardar os meus com 10 anos, né? Que aí ele começa a mostrar os aromas terciários, né? Maravilha. Um vinho muito agradável, né? Tem um toque de especiarias. Pedindo um macarrão, viu? Tá pedindo um macarrão ao sugo aqui, pedindo. Ou uma carne, né? Um cordeiro, alguma coisa do gênero. E na boca,
Olha, espetacular. Um vinho jovem, um estouro bárbaro, seco, uma acidez muito refrescante, característico da uva Sangiovese. Minha boca está salivando, e esse é o grande atributo dos Chianti, porque para a gastronomia o vinho tem que ter boa acidez, e é aí que o italiano brilha. Não existe vinho no mundo mais adequado para a gastronomia que o vinho italiano. Não existe. Pode procurar, não tem. Quanto mais modernoso, quanto mais de competição, que a gente brinca, que é aquele vinho Muttley, né? Que é aquele cachorro medalha, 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 vinho caçador de medalhas. Quanto mais ele vai atrás da medalha, mais ele se afasta da comida. Menos amigável ele é para a comida. Isso é um vinho de comida. É um vinho que tem uma acidez refrescante, e comida normalmente tem gordura, então ele vai se equilibrar com a gordura da comida. É um vinho que não tem nenhum amargor, muito bem feito, né? O nome desse produtor é Tenuta Rossetti. Muito bem feito, equilibrado. Você não sente os 13,5 graus de álcool dele de jeito nenhum, porque a acidez e o tanino se equilibram, então você não sente ele quente na boca, ele é refrescante, ele é um vinho que tem maciez, ele é macio, tem um bom corpo, tem um corpo médio, mais médio alto, já com o pezinho no encorpado. Ele ainda tem bastante tanino, porque ele é um vinho jovem, mas é um tanino de textura muito fina, é um tanino de fina textura, um tanino que tá macio, já tem, ele é delicado esse tanino. Outro ponto forte dele, claro, fruto da juventude, né? Muita fruta. Ele é um vinho expansivo na boca, ele tem muita fruta e tem uma persistência muito longa. Ele bate lá nos 8 segundos de persistência aromática intensa, e o que volta, o retroolfato, é uma fruta de rara pureza. Olha, um vinho extraordinário. Ele está em sintonia com o que anticlássico é hoje. Um vinho de padrão internacional, mas que não perde jamais a referência. Porque, para mim, o vinho tem que não pode perder a sua referência na origem. Ele tem que ser fiel ao seu terroir, à sua uva, à sua origem, ao seu clima. E esse Chianti aqui, ele está mostrando para mim assim, olha, eu sou moderno, eu sou bem feito, eu estou dentro dos padrões que hoje o mundo exige, mas eu não perdi a minha essência, eu não perdi a minha personalidade. Bravo. Espetacular. Não sei quanto custa, mas ele é espetacular. Ele é simplesmente espetacular. Adorei. Parabéns, Arthur, né, Gerardo? Uma descrição tão completa que... Nossa, nós... Que vinhaço! Que gostou. Vinhaço! Arthur, olha... Fiquei Arthur. Impressionado com esse vinho. Que bom, Arthur. É um vinho que eu tinha experimentado, aí com, aliás, com um grande amigo seu, Luiz Costa Cruz. Opa, meu amigo então, querido, esse nós é o coração. Uma confraria, nós meu colega vinho, de... Nós fizemos uma degustação de Chianti e esse vinho foi muito bem avaliado pelo nosso... Agora, se o maestro também gostou, estamos todos felizes, né? O Luiz é um expert. Ele é nós entramos juntos na BS, ele entrou até um pouco antes que eu. Somos contemporâneos e grandes amigos. Já viajamos juntos pelo mundo. O Luiz é um cara que eu adoro. Cara... Ele é um mestre para nós também. Agora precisa ver o Nero D'Avola aí da Sicília. Tá uma maravilha. Vamos ver isso aqui. Se você tem que se entusiasmar tanto. Mas eu já. Esse aqui eu conheço. Isso aqui é um dos. Claro que eu conheço. Isso aqui é um dos top stars da Sicília. Não tem como não conhecer. Cusumano, Tasca da Almerita, Planeta e a Dona Fugata, o que há de top na Sicília, não dá para não conhecer o Cusumano. Aliás, ele esteve na ABS, o pessoal da Cusumano, o dono da Cusumano, esteve na ABS, fazendo uma super de uma degustação lá na ABS para nós, eles são gente da mais alta qualidade. Então, maravilhoso. Arthur, vamos ver então o que o nosso Graziano Messana acha. Já,
desse vinho. Você experimentou, Graziano? O que achou do... Aí, está aqui na minha frente, na verdade. Então, eu estava... por favor, eu quero que você descreva com entusiasmo. Fascinado das palavras do Arthur, também ficou sem graça de degustar. Não, não imagina, não tem nada disso, não. Não, estava vendo também muita gente conectada essa hora. O teu aluno, Fernando Arganese, que manda um abraço, gente muito fina. O Massimo Ferrari, que é grande amigo e parceiro aqui, que deve estar... Não, esse é parceiríssimo nosso da ABS, o Massimo, querido. Eduardo Morelli, tem várias pessoas aqui que estão fazendo comentário. Tem a Alana Polidoro, que está querendo colocar lá na Serra de Canastra, em Minas Gerais, um primitivo. Sangiovese está lá com um dor de cabeça para ver como é que faz a cepa, que não é a cepa aquela do Covid, aqui, a cepa do vinho. Então, talvez Arthur pode dar uma ajuda. É, enfim, estou muito contente. Se ela está em Minas Gerais, ela está querendo depois... plantar, ela quer plantar uva lá na Serra da Canastra. Acho que o Gerardo depois pode passar esse contato. Procurar na IPAMIG. Algumas dúvidas técnicas. Com a IPAMIG. Falar com a IPAMIG. IPAMIG Gerardo pode passar. Viu, Gerardo? Pede para ela falar com a IPAMIG lá em Senhor Minas. Arthur, ó, você come, mas e aqui consigo harmonizar? Aqui tem uma mortadela que o Gerardo falou antes, com pistache italiana. Ah. Aí consigo mais apreciar esse Nero d'Avola, e apesar que é um Nero d'Avola pelo jeito simples, não é o Duca Enrico, né? Para manejar o filho do Gerardo, existe um Nero d'Avola in purezza, che è o meu preferito, da Tasca d'Almerita, che è o Duca Enrico, che è un altro nível. Mas esse aqui é um vino simples, acho que na Sicilia... Vamos quase considerar ele como vinho de tábua, deve sair na faixa de 6, 7 euros, nada mais que isso. Aqui nem quero imaginar quanto pode se comprar um vinho desse, mas na Sicília é um vinho entry level, vai. Então, eu vou testar também para acompanhar você. É inevitável, eu sou siciliano, Arthur, então me lembro muito. Me lembro aí muito o coração. Coração bateu forte. Vai embora lá e eu me lembro da quando era criança. Como se fala amarena aqui? Amarena em português. É uma cereja, né? Uma cereja. Amarena é uma cereja. Uma cereja mais amarga. Mais escura, cereja, mais amarga. É uma cereja selvagem, que não isso. Se compra no supermercado. É aquilo que é difícil achar por aqui. Acha a xarope. Fabri faz um xarope de amarena. Sim, muito de amarena, famoso. Muito bom. Sim. Mas eu, esse vinho me está lembrando, eu de criança, embaixo da árvore, comendo amarenas, me está lembrando... Isto, me está lembrando Pimenta do Reino também. É um vino que me lembra muito, evidentemente, a minha infância. E a cor também, não tenho muita luz, mas também aqui é um rosso rubi bem, posso dizer, intenso. Sim. Acho que não posso falar mais porque ficou sem graça. Intenso, você, não, é intenso mesmo. Deixa você não. Completar a descrição, porque... Uma coisa que você falou aí que é muito interessante, né? O vinho tem essa capacidade de evocar memórias, né? Ele evoca as memórias da infância, os aromas da cozinha da sua avó. Não existe uma coisa, uma bebida que te traga tantas memórias como o vinho. Inclusive de lugares onde você provou, lugares onde você degustou, com quem você provou, né? Então, Mas é isso. Eu sempre, as minhas filhas, sempre, quando eu tomo um vinho, por exemplo, esse fim de semana tomei um grilo e eles só cheiram, não? Elas cheiram e conseguem perceber muito bem os toques, os lugares. A gente sempre associa não só ao ingrediente, né? Um fruto em si, uma noz, uma madeira, mas o lugar. A gente gosta de associar o vinho com o lugar também. Mas é isso, o lugar, a companhia, o momento. Né? Então, isso só o vinho consegue isso. E Arthur e Gerardo, vou encerrar minha aqui colocação com uma questão que todo mundo fala quando se toma o vinho. Hoje, por exemplo, estou tomando vinho no escritório, que não é um hábito meu. Normalmente, eu tomo vinho no final de semana com os amigos, sozinho, tomo vinho em casa. Recentemente, tem uma ideia que o vinho se toma para se relaxar, no sentido que a gente fica muito estressado do trabalho e chega em casa... para dar uma
assim, para se enturmar, né? Sair do mundo do trabalho, entrar no mundo da família, acho que toma uma taça de vinho para acelerar esse processo de entrar em casa, esquecer talvez uma tensão, uma coisa menos agradável, se a cabeça associa isso já em poder conversar com filho, esposa e tudo. Eu queria ouvir a tua opinião, se dentro dessa pandemia mudou mudou como posso dizer, os hábitos de quando se toma o vinho, né? Ou ficou, na tua opinião, na mesma? Porque acho que essa pandemia deu muito. Até gente que não tomava vinho começou a beber, talvez apreciou do nada, tomava só cerveja. Eu fiquei tão feliz. É isso aqui, o consumo de vinho online também aumentou muito aqui no Brasil. É interessante ver os lados também não tão ruins que conseguiu provocar um evento tão infeliz, inevitavelmente, como a pandemia, né? O que você acha? Você quer que eu fale? Bom, eu acho que foi nesse aspecto, aumentou muito o consumo de vinho, né? Houve um aumento significativo, e eu acho que o vinho está associado a isso mesmo, aos momentos felizes. O vinho traz essa. Quando eu falo sempre que. Você sabe que médico é muito chato, né? Médico só fala de medicina, médico só fala de doente, de doença. E é interessante que quando a gente. Está entre médicos, né? E quando começa a pôr vinho na história, ninguém mais fala de medicina. Todo mundo passa a falar do vinho, quer saber do vinho. Então, eu acho que o vinho tem essa capacidade de realmente dar uma desligada. Você se transporta para o mundo do vinho e você se desliga realmente dos seus problemas. É um momento de confraternização. Eu falo que ninguém toma vinho sozinho. Geralmente você toma com seus melhores amigos, com as pessoas que você gosta, com a sua família, né? Aqui em casa, meus filhos chegam, minhas noras, e todo mundo vai tomar vinho e é gostoso. A gente bate papo e conversa do vinho, abre um, abre outro. Então, acho que você tem toda a razão. Eu acho que o vinho, para a pandemia, ele serviu, porque a coisa é tão ruim, né? O confinamento, né? Ainda mais para o brasileiro que tem esse. A gente herdou, né, dos italianos, né? Nós gostamos de abraçar, de beijar, de se tocar. Para nós é muito difícil você manter distância de uma outra pessoa, né? Os brasileiros são muito efusivos, né? Então, eu acho que o vinho tem essa capacidade, sim, e eu acho que é por isso que o vinho foi eleito o vinho da a bebida da pandemia. Foi a bebida que mais aumentou o consumo. Teve vinho que aumentou 50% o consumo, na média foi 30%. E curiosamente, olha que interessante, o Brasil foi um dos poucos países do mundo a aumentar o consumo de vinho. Os outros países não aconteceu Sei, sei. isso. Aqui Mas aumentou. então vai acabar você de degustar esse Nero d'Avola, porque eu só falei por Vamos cima, então degustar o estou Nero curioso, d'Avola. né? Não, esse o Nero Não, d'Avola. só, desculpa, só vou interromper um Fala, Gerardo. pouquinho, porque, olha, nossa, eu vejo aqui que todos estão acompanhando até agora, tem um público fiel aí que ficou com a gente agora, interessado aí nas informações que o Arthur passou, e agora está chegando perto da hora do almoço, tá? Então, nós temos, até passamos já o nosso período, né? No tempo que estava estimado. Mas, como está todo mundo na ativa aí, está todo mundo ainda nos assistindo, eu gostaria que vamos terminar essa degustação e, ao final, as pessoas que estão aí nos seguindo, haverá um sorteio. Nós vamos sortear esses dois vinhos aí para quem compor a fila. Epa, opa! Tá bom? Boa! Viu, Arthur? E Boa! depois você também tem que dar a sua opinião do Lambrusco, não se esqueça, tá? Não, vou Do abrir meu o Lambrusco Lambrusco. específico. Vou Tá abrir bom? o Então, Lambrusco. Esqueci, não. deixe esses últimos 5 minutos aí para você encerrar, Arthur. Então vamos degustar esse aqui rapidinho. E Tá. depois. E aí, se você quiser, a gente pode responder algumas perguntas, porque ficamos sem Não, responder as olha. perguntas, né? Como está na hora do almoço, a turma está com fome, está com apetite, a gente vai responder depois. A gente vai anotar todas Tá essas bom. perguntas e vamos responder para todo mundo, porque realmente chegaram muitas perguntas. Tá Como bom. o Graciano já acertou, já assinalou algumas pessoas, mas a audiência é muito qualificada, viu, professor? Muita gente importante aí nos vendo. Então, vamos Muito bom, tentar fico só muito respeitar esse feliz. horário aqui, Vamos, fechar vamos antes do lá. meio-dia, e é isso. Vamos Vamos tentar. lá, então. Bom, então esse vinho, rapidamente, é um. Não repeti tudo, mas é um vinho tinto, tranquilo, aparentemente límpido,
de cor vermelho rubi intenso, também sem sinal nenhum de evolução. Nero d'Avola também é uma uva que tem um longo trajeto pela frente. Os aromas, um pouco diferente do anterior, aqui o aroma realmente é de fruta escura, né? A cereja escura, puxa para o lado da amora, tem especiarias também, tem um leve tostado pela passagem de barrica. É um vinho bem interessante, tem um aroma muito mais, um aroma intenso, e na boca ele tem menor acidez, que é previsto, que a Sangiovese. A Nero d'Avola é uma uva de acidez média. Tem bastante fruta, que é uma característica dessa uva. O tanino também, tem bastante tanino ainda, o que dá a ela uma certa longevidade. Uma boa expressão da varietal, uma boa persistência aromática intensa, um retrofato muito agradável. Esse é um vinho que pede carne. É, eu combinaria esse vinho com carnes, né? Daqui, as carnes grelhadas seriam perfeitas com cordeiro, uma paleta de cordeiro, né? Não costeleta, paleta. E carnes, né? Carnes grelhadas que os brasileiros gostam tanto, né? Então, um bife de chorizo, um bife ancho, carnes grelhadas iriam bem. É um grande vinho, traz com ele o caráter da Sicília, né? Apesar de todo mundo falar que a Sicília é muito quente, não é. A Sicília é um lugar que é razoavelmente quente, mas tem um bom diferencial de temperatura. E é um vinho espetacular. Cusumano é um produtor top da Sicília. Adorei o vinho. Excelente. Né? Excelente. Muito bom. Muito bom. Eu vou agradecer novamente o Arthur. E depois de tudo isso que ele fez, eu poderia dizer... Você quer provar o Lambrusco agora? Deixa aí o Lambrusco, vamos fazer o sorteio. Vamos fazer o sorteio enquanto isso. Vamos sortear os dois vinhos da degustação, porque a gente gostaria de presentear uma das pessoas que está aí nos assistindo vamos até lá. Agora e que vamos tenha lá. A chance, né, a sorte de experimentar os dois vinhos como o nosso Arthur experimentou e aprovou os dois. Né? Então, Fábio, dá para fazer o sorteio agora ou vou fazer depois? Não, acho que dá. Eles têm um sistema lá. Tem um sistema, né? Então, vamos preparando o sorteio. Eu vou, só para encerrar a minha parte, vou agradecer novamente, claro, a Câmara de Comércio Ítalo-Brasileira por estar dando essa oportunidade, para a gente estar aqui há quase 2 horas, praticamente 2 horas falando de vinhos, de gastronomia, de viagem, tudo que é bom, né? Tudo que a gente gosta, né, Arthur? E para fazer um agradecimento especial ao Arthur Piccolomini, né? De família toscana, de origem nobre, né? A cidade de Pienza, né? Do Papa Pio II, toda essa história, e também são produtores de vinho lá na Toscana. Sim, então, Ciacci Piccolomini, meus parentes. Exatamente. Então, ao presidente Graciano, eu proporia, né, que a gente desse o título para ele de Papa dos Vinhos Italianos aqui no Brasil. Pode ser, presidente? Com certeza. Muito obrigado. Tá bom. Ah, meu parente deve estar feliz, Lão. É isso aí. Então, o sorteio deu para fazer, vocês comunicam depois, como é que funciona? Adriana, vamos chamar aqui a nossa... Que o pessoal... Mulher Maravilha, diretora-geral, vamos lá. Já faremos de qualquer forma. Olha, Adriana, bem-vinda. Viu, Adriana, de qualquer maneira a gente faz o sorteio com auditores. Não, espera, tá? Calma, que a câmera é muito eficiente. Deixa a Adriana se expressar. Sim, vamos dar só alguns segundos, porque nós temos um software, né, que a nossa equipe de marketing aí já deixou preparado. E esse software vai apresentar, acredito que compartilhamos aí na tela, com toda a transparência, né? Compartilha. A lista dos participantes. Vamos dar só um segundinho aqui para o Henrico e para o Fábio. Enquanto eles se preparam, Gerardo e Graciano, podem dar uma controlada no Q&A, tem alguns comentários aí, peço esses segundos para vocês. Só para aqui me dar um retorno. Eu só queria, para terminar, agradecer vocês, esse convite honroso para mim. Foi muito bom estar com vocês. Agradecer o livro das receitas das solenidades religiosas da Itália. A
minha mulher já está estudando as receitas, e dizer que foi um grande prazer estar aqui para falar de vinhos italianos, e dizer que quem quiser saber mais é só nos procurar lá na ABS São Paulo, que nós acabamos de fazer um curso de Chianti, e nós temos cursos regulares sobre de vinhos, e a Itália está sempre presente. Muito obrigado, Gerardo. Muito obrigado a todos aí por esse convite honroso. Então, eu só gostaria de sinalizar que nós usamos um aplicativo, né, seguindo aí essa tendência moderna, né, que é um sorteador, que depois a gente vai até compartilhar se for necessário para dar a devida transparência, e foi enviado para o WhatsApp do Gerardo Landulfo o nome e o número da pessoa que foi sorteada. Então, foi feito um programa automático e a numeração e o nome foi enviado no WhatsApp. Quem é? Quem é? Gerardo, vamos lá. Adriana, ele vai divulgar agora. Eu queria para você anunciar, porque, infelizmente, o meu WhatsApp hoje está com... Não sei se é só o meu, mas está com problemas. Eu vi que tem uma mensagem aqui, mas ela não tá chegando. Então, vamos lá. Por favor. Pelo sorteador... das mais de 100 pessoas que participaram do evento, o número em ordem alfabética de inscritos, na verdade, em ordem... Adriana, fala o nome, a gente está se fritando. Adriana, ela está dando suspense. Fica no critério para deixar transparente para o público, né? Que foi feito um levantamento por ordem de inscritos, o sorteador ele pega essa numeração... Mas os palestrantes valem, palestrante. Que é a Beatriz Veltri Costa, foi a sorteada... número 46, nossa equipe vai fazer contato com ela. Não dá para mostrar ela, não dá para ela. Está conosco até agora, agradeço. A nossa equipe de organização vai fazer contato e fazer a entrega a domicílio dos vinhos que o especialíssimo Arthur degustou e o presidente Messana também. Muito bem, parabéns à Beatriz de Veltri Costa, então, não conhecemos. Exato. Muito bem. Olha, batemos o nosso recorde, ficamos mais de 2 horas no ar, tá? Falando de vinho, falando de comida, todo mundo está com fome. Não está com a taça na mão, mas paciência, velho. Eu estou com a taça, só com vazia, porque eu tenho que ficar lúcido aqui para poder fazer essa. Mas eu trouxe a taça. Queria agradecer especialmente ao nosso presidente Graziano essa oportunidade, dizer que eu estou sempre ao dispor de vocês para o que for preciso. Viu, Gerardo? Quando você precisar de falar de vinho, eu estou às ordens. Muito obrigado. Eu sou muito grato por essa oportunidade que vocês me deram e para a ABS também, para a gente estar aqui com vocês hoje. Muito obrigado. Tchau, Adriana, Gerardo, todo mundo. Obrigado, então. Obrigado, grazie a tutti. Foi uma honra. Grazie, grazie, grazie mille. E dia 9 de junho vai ter um evento sobre queijos. Depois a gente manda os convites. Vamos dar umas 2 semanas, 3 de folga, mas vamos falar de queijos depois, que é outro assunto bem interessante de toda a Itália também. Muito obrigado a todos. Arrivederci. Tchau. Tchau, tchau.